Fala pessoal, mais um resenha com o TF no ar, mais um bate-papo no canal. Hoje são dois carecas, tá? Respeitem. O meu caso é por. por... não é por, ob... por opção. O dele foi por opção. O meu caso foi por, sei lá, não... falta de pelos mesmo, mas o meu convidado, ele. Desde lá de trás, ele gosta de manter esse estilo. É... Careca por opção. O meu caso não. O meu caso é porque realmente Deus não quis que eu tivesse mais cabelo, então, aí, aí eu tive que raspar tudo. Mas o episódio aqui do nosso resenha com TF, se você está chegando aqui pela primeira vez, graças a meu convidado. Se você gostar desse nosso bate papo, inscreva-se porque tem outros papos bem bacanas. Também pode fortalecer com seu like, com a sua inscrição, porque aqui é um canal feito com muito coração, com muito amor para quem curte bom bate papo. Aqui não canal de entrevistas. Entrevistas é algo que Muito aquele negócio preso, né? Mas aqui é um papo de resenha, aqui é uma, um bate-papo mais leve, descontraído sobre o nosso convidado, para gente conhecer mais a história dele. Com certeza vocês conhecem bem. Eu já até falei com ele aqui em off. Em 2003 ele era meu ídolo, meu ídolo no acesso do Botafogo. É o jogador que eu me identificava pela luta, pelos brilhos que ele tinha na, nas partidas. E infelizmente ele não teve outra passagem pelo Botafogo, ficou marcado ali. Pelo acesso de 2003, mas a carreira dele é muito bacana. Surgiu no Internacional, tem muitas histórias bem interessantes da sua trajetória e hoje é técnico de futebol. Mas antes, eu quero dar aquele recadinho: se você está em busca ali do paisagismo da sua residência, da sua empresa, do seu sítio, procure a N Reflorestamento do meu amigo Norman. Eu tenho certeza que você terá ali o melhor atendimento possível, já que o Norman é aquele cara zeloso com o que ele faz. Ele, por exemplo, o oh Norman aí tá sempre acompanhando os trabalhos de perto da galera da N Reflorestamento, e eu tenho certeza que se você entrar em contato agora, ele vai te dar um preço bem bacana, é só você falar: "Norman, vi lá pelo Resenha com TF que você pode ajudar aqui no paisagismo da minha casa, da minha empresa, do meu sítio, até mesmo se você trabalha em algum veículo órgão público". Você pode chamar o Norman, que a empresa dele também pode fazer algum trabalho para você de maneira mais ali, né, para tua cidade. Para teu estado, para qualquer parte do nosso país. Procure N reflorestamento, é muito simples. Entrem no Google e coloquem N reflorestamento. Vocês cairão no site da empresa. Eu tenho certeza que vocês serão muito bem atendidos. tem ali o telefone e vocês falem lá. Vem lá no resenha com TF. E eu quero que o Norman me ajude. E com certeza ele vai te ajudar. Meu convidado, Leandrão Massava de Palmas. Leandrão, obrigado por ter aceito aqui o convite, bater eu um papo agradeço. aqui, cara. Eu que agradeço o convite, bater essa, essa resenha, né? Não é nenhum um papo mais formal, assim, uma conversa é, mais formal, uma resenha sobre futebol. Hoje, eu numa num, função totalmente diferente, mas dentro do futebol ainda. Vou bater um papo, conversar sobre futebol, sobre Botafogo, sobre minha carreira. Tem muito, tem muito assunto, né? Tem história, bastante, tem, tem histó bastante. História que não falta. História que não falta. <laughs> foram, vamos lá, foram mais de 20 anos como Caraca. atleta. Então tem muita história. Leandrão, essa tua mudança né, para você virar técnico, você veio maturando durante a carreira? Já era algo que lá atrás o Leandrão, de 22, 23 anos, pensava: quando eu vou parar, eu quero ser técnico? Ou isso foi ele mais para a reta final da sua trajetória? Não, não. Eu sempre, eu sempre tive na minha cabeça é, dar continuidade dentro do futebol, dentro da, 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 da área de esportes. Né? Eu sempre tive na minha cabeça fazer. É, faculdade de Educação Física e me envolver bem dentro da, do esporte, indiferente assim do esporte, mas sempre tive isso em mente. E quando comecei a ver que é, eu tive muitas lesões que me atrapalharam bastante na minha carreira, eu comecei a ver que estava chegando ao fim da minha carreira, mesmo estando com uma idade que eu poderia dar continuidade, mas eu comecei a já me especializar já procurei uma faculdade mesmo à distância mas procurei é, venho fazendo essa faculdade de educação física né procurei a, é a os cursos que que, que que me colocava à disposição a ser treinador né para me preparar não adianta a gente também terminar uma carreira querer entrar em outra função sem estar preparado então comecei a fazer os cursos comecei a me preparar e assim que que encerrei comecei uma trajetória fora dos gramados já no Boa Vista o clube que eu encerrei a minha carreira como jogador me deu essa oportunidade e continuidade estudando, procurando aprender. E vida que segue. Estou bem feliz, estou bem, bem contente né, nesse trabalho que eu venho fazendo, com a garotada, com, com os moleques lá do Boa Vista, que eu consegui ajudar nesse pouco que eu, que eu trabalhei como treinador, mas alguns jogadores eu consegui ajudar, já consegui passar um pouco da, da minha experiência que eu tive dentro de campo e um pouco do conhecimento que eu tive fora ali, procurando os estudos. Leandrão, você é, foi um jogador de frente, centroavante, e a gente tem visto hoje muitos jogadores de frente virando técnicos. Antigamente, não sei se você tinha essa percepção, a gente tinha mais jogadores ali, volantes, zagueiros, laterais ou goleiros, virando Sim. técnico. Hoje a gente está tendo essa... muitos ex-jogadores de frente estão virando treinadores. É algo diferente, né? Agora nós teremos muitos times com, jogando no 4-2-4, times ultra ofensivos. Tem vários times agora ofensivos, né? Vamos esquecer a parte defensiva e vai ser mais ofensivo. Ah, não, mas eu acho que é coincidência mesmo, assim. É, tem vários amigos, ex-atletas, que hoje é, procuram né, um espaço como treinador. Vem, se. Coisas que eu, que eu procuro conversar com meus amigos que estão tá nessa área também, né? Tem que especializar, tem que estudar tem que procurar ser dentro do futebol, claro que é, manter aquela essência que a gente tem, mas você tem que ter uma mente bem aberta, uma mente bem ampliada assim para você ter o conhecimento não só do futebol europeu, mas do futebol asiático, de todos, de tudo que a gente já já viveu e venciou na nossa carreira, né? Então eu trabalhei com muitos treinadores, vários treinadores, muitos talentosos, Murici eu tive Privilégio de trabalhar com praticamente os top 10 do Brasil, eu trabalhei vale. e eu pego um pouquinho de, de todos eles, né? Vi Murici, São Paulo de Murici, é, Cruzeiro do Luxemburgo, é, vamos lá, Corinthians do Tite, Corinthians do Mano, é, Inter de Abel. Então, eu, não é só porque a gente vive nesse momento de treinadores europeus, trabalho europeu, que eu vou buscar só esses treinadores, né? A gente também tem esses times que fizeram muito sucesso no futebol brasileiro e eu procuro estudar todos eles. A gente eu, antigamente, né, os, os jogadores que terminavam muitos assumir o time na semana seguinte, né? Temos vários casos, porque eu acho que o futebol era mais empírico antigamente. Né? Era aquela mais aquela resenha no vestiário, ó, vou jogar aqui, coisa e tal, era algo, não sei se você chegou a ver o documentário do, do Castor de Andrade. Eu cheguei a assistir. Cara, os treinamentos do Bangu ali é. era algo genial, cara. O técnico Sim. chegava atrasado, jogadores batendo bola nos anos 80 assim. Era totalmente empírico. Você não Sim. tinha ali um trabalho de um técnico tático, era o jogador, ó, você vai jogar aqui, você vai jogar aqui, pronto e acabou. Você já pegou algum técnico na sua carreira que era mais empírico do que tático, que você via que faltava um pouquinho mais de conhecimento? Na, na hora de passar para os jogadores. É o, o, que, o, que se, o que se fala muito dos, do, dos trabalhos mais antigos, né? Assim que os, os treinadores mais antigos desses treinadores era que hoje é completamente diferente. Hoje é, nós como treinadores você tem um planejamento de treino, uma periodização de treinamento, um microciclo de treinamento, um macro ciclo de treinamento. Então você tem teu treino Vamos lá, por durante 15 dias você já tem todo o treino montado, organização defensiva, organização ofensiva, tu sabe o que tu vai fazer no dia de amanhã, terça, tu sabe o que vai fazer na quarta, na quinta, na sexta, até o dia do jogo. E antigamente não era assim, né? A, a, a comissão técnica chegava, isso a, a, ao meu ver, assim, como jogador. A comissão técnica chegada, chegava e o treino era montado no vestiário, na é. sala da comissão técnica. Naquele dia. Vamos treinar o que hoje? Ah, vamos treinar parte ofensiva, parte defensiva, um coletivo. Então, o que mudou daquela época para hoje é esse tipo de organização, esse tipo de planejamento. O que é que meu time precisa? Eu preciso trabalhar a parte defensiva. Então, essa semana a gente vai é, dar prioridade à parte defensiva. A semana que vem a gente vai dar prioridade à parte ofensiva bola parada. Blá, blá. Então, é um, é, é um trabalho de um staff grande, mesmo eu, como Boa Vista, a gente tem analista de desempenho, tem auxiliar, tem dois auxiliares, três auxiliares de campo junto com o, com o treinador de goleiro então é uma conversa que a gente tem numa reunião e a gente monta esse planejamento de treino e segue coisas que lá atrás não tinha era montado na hora treinamento e, e isso você não tinha nem a palavra ali, por exemplo de fisiologista na não, hora de poupar um jogador não tinha. é olha você vai poupar o jogador aqui que ele pode estourar é. não que dane você é. vai estourar é. nada é. A gente fez coragem Treinava duas, três <laughs> horas e vida que segue, vamos embora. Com a caixa de areia. Tiro de mil, tiro de 400, tiro de 600, Loucura, tiro né, de 800. Cara. E era assim o futebol, né? Por isso que a gente tem mais longevidade também dos jogadores. É, né? os Não, jogadores tá? conseguem hoje é, chegar a 41, 42, 40, 41 jogando. Em alto nível, né? É. E se, tem, tem que ser atleta também. Né? Não pode ser jogador, tem que ser atleta. É o Sim. que eu falo para os meus atletas. A gente tem bate-papo, ah, o jogador, eu falei, não, vocês não podem ser jogadores vocês têm que ser atleta. Não existe jogador mais de futebol. O jogador de futebol é aquele que joga no final de semana. Sábado, domingo, uma peladinha ali na quarta-feira, isso é jogador. Atleta de futebol é completamente diferente. Cara, vocês têm que ter, que ter de várias coisas. Um planejamento de jogar até 40, 41, e se quiser bater, bate essa meta, vai a 43. Você acha que daqui a pouco a gente vai ter jogador jogando em alto nível com 45 anos? Daqui a Eu uns, acho que sim. Daqui a uns 10 anos, você eu acha acho, que é a vida útil do eu jogador? Acho. Porque a gente pega, por exemplo, saindo até do, um pouco do futebol e indo para o basquete. O Lebron, com quase 40 anos, é, tá faz, jogando em, em altíssimo em alt, nível. Alt, altíssimo o nível. Curry também é um jogador com uma idade avançada, com várias lesões também em altíssimo nível. O futebol é, é um pouco mais. Eu acho que tá, tem, é mais complicado por causa de lesões, né? Sim. Tem muitas lesões. Eu acho que o futebol está entre os cinco esportes aí com mais lesões, eu acho de contato. Então, é isso que pode dificultar um pouco. Mas eu acho que a cada Não, ano... um também na, é. na, no futebol americano, é. mais de 40 anos. Mas com, a cada ano isso vai se alongando. O jogador tem... É, vai também da cabeça do atleta, Sim. né? O Nenê tá, vai fazer 42? 42, o Fábio tem 42. É, tá jogando, Fábio 42... O Zé Roberto foi até 42. O Zé Roberto era um cavalo, é. né? O Fernando jogou comigo no Botafogo foi até 42. 40. E naquela 40. é 40, 40, 40 anos. Ah, é, né? O Valdo foi até 40. O Valdo foi até 40. O Valdo foi até 40. Então, assim. Tem o Kazu aí batendo recorde. É, né? o Kazu deve jogar com 67 o anos. O jogou comigo no, no Japão. Sério? Jogou. O Kazu tá com 53? 53. É. 50. Você, Você jogou, jogou com não? ele? Joguei. Caraca, como que era o Kazu, o Muito atleta, cara muito. Pô, o Kazu é é tipo idolatrado no Japão, né? Eu joguei com ele no Kobe. Ele era o, ele jogava e o irmão dele era o diretor, o Então, porra, cara sensacional assim, Caraca, mas era, pô, eu tinha 18 anos quando eu fui pro Japão. Ele tinha 80. É, ele tinha 70 já. Ele queria dormir 6 da tarde, era, esses, é, queria acordar 5 da manhã. Caraca, que loucura. Mas tecnicamente ele era um cara. Ah, pra, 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 pro futebol japonês, até para nós. Ele jogou aqui, né? Jogou Sim, no jogou, Santi, no jogou no Santos Curitiba. Sim, a portuguesa se eu também, se eu não me engano. Não sei se ele... Eu acho que jogou no português. Acho foi portuguesa também. Então, ele é diferenciado assim, na parte técnica dele. Um cara. Que porte fi... A parte física dele era muito boa. Então ele se destacou muito, né? Como jogador japonês. Ele foi seleção japonesa. Foi, foi tudo. É. E ele não jogou uma Copa do Mundo pelo Japão, né? Isso é o não, mais bizarro, não. né? O cara, assim, é uma... tem uma história no Japão. Eu levaria ele agora com 26 devo levar o caso só para homenageá-lo aqui é. deixa ele só para ele, ele bater é, o recorde ele é uma lenda do futebol japonês e assim. como pessoa ele é um cara gente boa? muito gente boa um cara muito amigo assim cara que me ajudou muito a minha adaptação no Japão então ele o irmão dele né? então é um cara que porra, tem um carinho muito grande ele até teve uma época aí no Brasil a gente bateu um papo Pô, que maneiro ele cara. me chamou ali no Instagram que a gente Aí ele, pô, eu tô em São Paulo, ele vem muito pra São Paulo. Ele tá direto no Brasil aí. Pô, maneiro. Um maneiro. Cara, é um cara. Cara, do bem, cara, cara, cara é uma lenda assim do futebol, é. né? É um, pô, o caso quem é... Quem gosta de futebol e não conhece o caso é. não gosto de futebol. Esse cara é sensacional. Caraca, 50 É muito bizarro, né? 50 é. anos e o cara jogando ainda, cara. Tranquilamente. Tranquilamente. 53. 53. É. Esses é. três anos fazendo. É, né? é mas depois dos 50. <laughs> 53 anos. Léandon, você parou com 36 pra 37? 37. 37, 30. Então é, você 36 parou. pra 37. Ah, foi com, com as lesões que você teve, você é. conseguiu Eu consegui estender uma, bem estender a carreira. Eu bem, assim. Tive... Lesões gravíssimas, assim, de joelho, tive uma fratura de tornozelo, mas as que, que, que fizeram com que eu pensasse mesmo a, a encerrar minha carreira foram as de joelhos, que eu já sofria muito. Muita dor, assim, pós-jogo, pós-treino, fazia muita infiltração, tomava muito medicamento, e eu sofria sozinho, Caraca. sentia dor sozinho. Não, e, e acho assim que. Muita gente não sabe, né? Voltar naquela situação de jogador e atleta. É. O atleta. O que ele, a gente que vai na academia, malha, cai, ah, pá, poxa, ai, caraca, que dor, insuportável. Vocês têm isso todo é. dia, né? E, e isso me atrapalhou muito, né? Porque eu sempre fui um cara. Eu sempre busquei ser um, um atleta de alta performance. Então, eu não queria ficar lo, fora de treino, eu não queria ficar fora de jogos em, em lugares que, que, que o gramado não ia, me, não ia ser bom pra mim. Eu queria ir em todos os jogos, eu queria, em todos os treino, eu queria treinar todo dia. Eu não queria o treinador auxiliar polendo, segura. Não, não, eu vou treinar. Quero treinar, quero treinar, quero treinar, quero treinar. Se eu pudesse treinar 365 dias no ano, eu treinava. Então isso também me atrapalhou um pouco. Às vezes o atleta, ser atleta, também te atrapalha, né? Se eu Sim. conseguisse cadenciar você um pouco Você acaba não ouvindo, né? É. Então, se eu conseguisse cadenciar um pouco mais, talvez eu alongava um pouco mais a minha carreira também. E, e é algo, né, Leandrão, assim, que é, hoje você com essa experiência os caras vão acabar te ouvindo também, né? Os jogadores Sim. trabalham com você, os mais claro. jovens principalmente. Pô, claro. não faz isso não, porque eu senti isso aqui, eu tive problemas aqui e é, é. algo que te dá mais essa, esse embasamento, né? E é algo que facilita também para nós que que fomos atletas. Nada contra quem não foi atleta, quem não foi jogador, qualquer outro tipo de ser treinador de futebol. Mas isso é, nos fortalece muito dentro de campo, dentro do vestiário, né? Porque tu vê uma situação que tu já passou, várias Diariamente você vê algumas situações que você já passou e você consegue alertar o atleta. Ó, oh, não faz isso que isso pode dar errado. Porra, faz isso que eu fiz lá. Porra, talvez não precise nem colocar você como exemplo. Mas ó, continua fazendo isso que vai dar certo. Não faz isso que vai dar errado. Porque tu já vivenciou isso. O atleta chegar, tu olhar pro atleta, você saber que o atleta não tá bem psicologicamente. Pô, o que, que aconteceu? Chama num canto, conversa. Pô, oh, tá precisando de alguma coisa, tá precisando de algum amparo, conversar, bater um papo, porque a gente consegue. Eu porra durante 20 anos é o que eu falo isso muito para minha esposa. Eu consigo fazer uma leitura das pessoas à minha volta muito fácil assim. Eu, eu eu tenho essa facilidade. Eu acho que eu sou um cara que falo muito pouco, brinco muito com todo mundo, mas eu observo muito. Então eu consigo fazer essa leitura do, dos atletas quando eles chegam no, no treino. Ó, já chego no fisiologista, já chego no, no psicólogo, falo ó, pulando não tá legal eu tô sentindo que ele tá um pouco para baixo que ele não é desse jeito vai lá e bate um papo com ele às vezes nem sou eu que vou lá mas eu mando alguém ganhar uma confiança do atleta e depois eu isso chego é para conversar com ele então isso facilita muito para mim dentro de campo assim no, não não e, e ainda mais hoje né Leandro assim que o psicológico acho que não só para o futebol mas para a sociedade também a gente pega os dois lados do futebol né? o que você viveu lá atrás que talvez, há ah, o problema psicológico de um jogador, o cara teve uma briga com a esposa, é, um problema com a mãe, com o pai, o cara tá com um parente importante doente. Antigamente, o lado psicológico do atleta era tratado por todos como, ah, besteira. Hoje não, frescuragem, ah, isso é. não existe. Hoje não. Hoje, hoje é fundamental. Hoje é fundamental. A gente sabe que o psicológico é fundamental dentro do futebol. É, eu, eu dou uma importância muito grande para essa parte psicológica. Sempre dei. Mesmo como atleta também, eu, eu tinha uma, uma atenção muito grande para essa parte psicológica. E hoje, pô, eu trabalho é, trabalhei durante dois, três anos com psicólogo no, no, no Boa Vista, e agora a gente ele, ele deu uma saída, mas a gente está tentando voltar, porque eu acho que isso é muito importante para o atleta. Eu acho que, independentemente de trabalho técnico, tático, é, vídeos... É, tudo que você puder, puder passar para o atleta, legal, mas se ele não estiver bem psicologicamente, se ele não estiver bem mentalmente, nada disso vai dar um resultado dentro de campo. É o meu é a minha maneira de pensar. Assim, eu penso dessa maneira. Eu tenho que entrar com meus atletas bem fisicamente, bem tec tec tecnicamente, bem taticamente e ótimos mentalmente. Sim. Que aí eu vou ter o retorno daquilo que eu passei para eles. Eu procuro. É... Treinamentos, é, parte tática, mas eu procuro também muitos vídeos. Procuro passar bastante vídeo durante a semana daquilo que eu quero. Gravo os nossos treinos, gravo com drone, gravo com câmera baixa, para mostrar, porque eu acho que a parte visual também pro atleta é muito importante. O atleta vê, você mostrar, ó, você errou aqui. Mostrar o vídeo pro atleta. Ó, oh, você tá fazendo isso? Ah, não, não. Vamos ali assistir o vídeo, senta aqui. Mostrar o vídeo. Então, isso também pro atleta é muito importante. É, porque. Eu, pois, eu vejo futebol, tenho memória de futebol de, há quase mais de 30 anos. que eu tenho. O futebol mudou muito. O pessoal fala assim: ah, o futebol hoje é pior do que o futebol de 20 anos. Eu não acho que seja pior do que. Você talvez não, não. tenha menos talentos é. do que há 20, 25 anos. menos aqui no Brasil. Você, na sua geração, você pegou vários craques, tinha vários craques no seu time, é, você enfrentou vários craques. Hoje a gente talvez tenha menos demanda de craque. Mas o futebol hoje está muito mais igual. É tá muito, muito competitivo, nivelado, muito é. nivelado. E talvez a diferença seja essa do psicológico, é. de você ter um time confiante. A confiança é tudo, é tudo. tudo no futebol. Você o tem um esporte. No... Exatamente, no esporte da vida, né? É, é igual eu sempre brinco, pô, tudo se não tivesse você fazer. Se não tivesse um dia confiante com essa latinha, eu não é. tinha casado com a minha esposa. É eu tava no um dia voando, pô, tô confiante, confiança lá em cima. É Aí você consegue. Mas no futebol, eu acho que igual o centroavante, você como centroavante, se você tava seis, sete jogos sem fazer um gol, você ia pensar duas vezes antes de dar um chute, porque é. a tua confiança tava lá embaixo. Mas se tu pega aquela fase que tudo que você faz bate de canela, domina a bola errada, a bola entra, cara, você vai tentar um chute de longa distância a todo momento, porque é confiança. E esse trabalho que os jogadores estão mais descrentes na parte psicológica que você tenta mostrar para eles... É, né? é, Porque nem todo mundo acredita na parte psicológica é, Na parte do trabalho na escola Mas vai passando uns Hoje o atleta já está aceitando bem mais Essa parte psicológica Isso em todos os clubes Se tu for fazer um estudo aí em todos os clubes Série A, Série B, Série C Série D, Europa Qualquer lugar Os jogadores estão aceitando mais essa, Esse trabalho de Maneiro. psicologia esportiva Que hoje Antigamente também a gente tinha psicólogos mas era psicólogos. Agora são é psicólogos esportivos. Hoje isso. é mais na nossa área, psicologia esportiva. Vai trabalhar a parte mental do, do atleta para aquilo que ele é bom, que é o Maneiro. futebol. Se precisar, porra, estou acontecendo isso, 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 extra-campo, bate um papo com ele. Mas a gente tenta focar nessa parte de psicologia esportiva. Trabalhar a parte de confiança, trabalhar a parte de concentração, que isso também é muito difícil para o jogador brasileiro tá mudando. Está mudando mas é, é difícil eu fui atleta aqui e fui pro fui, joguei na Ásia durante seis anos e foi lá que mudou a minha cabeça assim como atleta dessa parte de concentração se eu estou fazendo aquilo ali eu estou concentrado naquilo durante o, o tempo que eu tenho para fazer acabou aí vamos brincar vamos se divertir mas enquanto você está treinando você está treinando você não pode eu estar tá treinando pensando que eu vou no shopping fazer compra você não vai conseguir Pensar na baladinha é, da noite, não né? Não tem como, é impossível. Tu não vai conseguir performar no treinamento. Então é concentrar no treino, concentrar naquilo que tu tá fazendo. A gente tenta fazer todo esse trabalho com os atletas. Tá dando, tá dando uma, um resultado legal, assim. Parece Eu consigo é ver com o um individual de cada, de cada atleta, assim, um resultado bem legal. Isso é bem bacana. Leandrão, é, você teve a sorte né, de ter terminado a carreira no Boa Vista, já ter trabalhado com o Bonamigo como auxiliar técnico e depois assumiu Sim. A, a equipe. Isso para você numa nova função foi espetacular, né? Porque não teve que esperar pegar um time, é, sei lá, de terceira divisão no Estado, quarta Sim. divisão no Estado. Você já pega logo a elite do futebol carioca e com time até com uma certa estrutura. Como que tá sendo esse teu primeiro momento como técnico? Essas primeiras temporadas que você teve a frente do Boa Vista está tá, tá sendo muito proveitoso. Primeiro, quando eu encerrei, aí entrei de auxiliar com um bom amigo, fizemos uma boa campanha. Vem a pandemia. E a partir dali, o futebol, mudou para os menores, mudou completamente. Parte financeira... É, rompeu o pô, contrato né? com a Globo, né? Já era grana. Então, é aquilo que o, o treinador tem que se virar. Tu tem que fazer um trabalho, e isso que o Boa Vista te dá uma estrutura legal de trabalho. Mas, pô, tu tem que trabalhar com a base, tem que trabalhar com um garoto de 16, 17 anos, Caraca. um time profissional... Tu tem que trabalhar com um garoto de 20 que nunca pisou no maracanã da vida. Tu tem que trabalhar com alguns atletas que tu não sabe, tu não tem, não tem aquele lastro totalmente diferente. Da época que eu cheguei no Boa Vista, montava um time, é, o Eric Flores, o ah, é, Carlos Alberto, um time experiente mesclado com um time novo, que não tinha jogadores novos, mas mesclado, e tu consegue fazer uma boa campanha que tu tenha aquele respaldo dos jogadores mais experientes. Hoje não, hoje é completamente diferente. Os times menores do Rio de Janeiro vêm sofrendo muito na parte financeira e tem que montar suas equipes com jogadores com salários mínimos praticamente para duelar aí com Flamengo, Vasco, Botafogo, Fluminense. É Cheio de difícil. cobra, né? É muito difícil assim. Então você tem que e está sendo um... uma escola para mim assim esses três, quatro anos que eu estou ali. Porra, cada dia eu tô matando uns 10 leões. Porra, e cai só no treinador, né? Sim. Tipo, resolve, monta a equipe e tem que entrar lá e ganhar do Fluminense. Monta a equipe, tem que entrar lá e ganhar do Fasco. Não tem essa. Depois que pisou ali dentro, vai ter que ganhar. O resultado é esse. Então é, é, é difícil, mas tá sendo bom, cara. Está sendo bom. Tá sendo uma escola boa. Está sendo uma faculdade muito boa é, de tá treinador. Pós-graduação. Pós... <laughs> Daquelas bem puxadas. Muito, muito puxadas. <laughs> Leandra, mas você falou um ponto que é até interessante em relação a isso né dos pequenos agora eles terem que se reinventar em relação à formação de atletas. Talvez possa ser um caminho interessante até mesmo para a parte financeira das equipes de menor investimento. Porque antigamente, como você falou, é. chegavam os campeonatos estaduais vários medalhões que não estavam nos times grandes eles buscavam as equipes de menor investimento para eles tentarem em dois três meses arrumar uma vaga para jogar uma série A ou uma série B do campeonato brasileiro você acha que agora com tudo isso que está acontecendo as equipes de, de baixa de baixo poder aquisitivo elas vão começar a investir mais na base para essa base revelar jogadores para eles conseguirem vender os jogadores e formarem esse ciclo ali financeiro dentro dos clubes? Eu acho que sim. Eu acho que foi bom para isso também. É... Eu estou tô, tô dizendo pelo Boa Vista. Né? Começando esse trabalho em 20, um time de transição. E a gente começou a, a dar mais atenção. Eu, como um ex-atleta, saí da base do Inter para o profissional do Inter novo, com 17 anos. Vim para o Botafogo em 2003 com 18 anos. Então comecei a dar uma atenção a mais para a categoria de base do, do clube. Com o presidente, não só eu, Álvaro, todos dentro do clube, que, que trabalham, Tiagão, Álvaro, eu, juntamente com toda a comissão, a gente, eu procuro falar isso com o presidente, falar, ó, a, a, a nossa vida do clube é a base. É tentar usar o máximo que a gente puder de jogadores da base que, que vão te dar a resposta no profissional. A gente ali nos 17, no 20, a gente tá querendo fazer um projeto bem legal com o sub-20 agora. Se a gente conseguir, vai ser vai ser bem bacana. A gente vai conseguir dar um respaldo legal. A gente vai conseguir manter uma comissão do profissional após o carioca na, no sub-20, trabalhando com o 20. Quando chegar lá no outro ano profissional, esses jogadores que vão ser destaque, vai jogar um campeonato profissional Pô, legal. De, de carioca, uma série D, uma Copa do Brasil. Então isso vai te dar uma resposta, vai te dar um retorno financeiro para o clube, né? Então, eu acho que os clubes estão tentando se reinventar dessa maneira. Você está com contrato ainda com o Boa Vista? Eu não estou com contrato, ainda estou empregado no Boa Vista. Uhum, é, você tá não dá. É. Mas, mas eu tenho uma, um contato legal com o presidente e tudo. Mas eu estou esperando. Caso Espe... apareça alguma outra coisa, a gente está conversa a. Né? É. Mas se não aparecer, você dirige o Boa Vista agora na Copa Rio. Isso. O Copa isso, Rio isso, vai ser. O... Ou entramos com esse projeto já. Na Copa Rio com sub-20. que É uma boa, né? Para a molecada é ganhar é uma, uma boa, rodagem, né? É uma boa. Você acha que, por exemplo, é, pegando o campeonato estadual, eu tenho, eu tenho um pensamento, Leandro, não sei se você concorda, que a FEG poderia valorizar algumas competições dela, como a Copa Rio, de colocar essa possibilidade dos times grandes, que alguns querem, os times B, de deixar que ele jogasse a Série A2 do Rio de Janeiro e a Copa Rio. Até mesmo pra essa molecada ter uma motivação, pô, jogar contra o time B do Botafogo. Mas é o Botafogo. Sim. É o time B do Fluminense, pô, mas é o Fluminense. É, seria legal, né? Acho que seria, seria bacana legal, acontecer não. isso, até mesmo pros moleques se motivarem. Pô, olha só. Caraca, de repente alguém ali me vê, me puxa, acontece alguma claro. coisa. Claro. Acho que seria algo bem, é, uma sacada interessante. Uma, é, valorizar a Copa Rio, né? Dar uma valorizada nessa, nessa, nessa competição, que é até legal. A gente, eu ganhei ela com Boa Vista em 17, eu acho. 17 ou 18. Fomos campeões da Copa Rio, é uma competição legal de, de se jogar assim. É tradicional pra caramba é. aqui no Rio de Janeiro, tem gente que nem sabe. Mas os grandes, nos anos 90, os grandes jogavam. O Voltaço, em 94, 95, ganha do, ganha do Fluminense nas Laranjeiras, Fluminense com o time titular. É. Ele jogar. o calendário era uma maluquice, né, nos anos 90, jogava 500 competições. Leandrão, você surge no Inter, é, o teu clube de formação, você chega quantos anos lá no, no Colorado? Eu cheguei no né? Inter com 14 você é 8-3? Sou 8, -3. 8, -3. 8 -3. Eu, Na verdade, eu passei pelo Cruzeiro antes. Cruzeiro de gaúcho, no caso? Não. Do, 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 Minas. Mena, Minas? Aí, do Cruzeiro, eu fiz uma competição. Fui para um, um segundo time do Cruzeiro. Fiz uma competição, Campeonato Mineiro. Uhum. Fui destaque. Num time B, juvenil, infantil do Cruzeiro. Fui destaque nessa competição. E o Guto Ferreira era treinador do, do Júnior do Inter. Ele foi para a taça BH. E me viu jogando e me levou para o Inter. Aí eu te, me encerrei aquele ano no Cruzeiro, no outro ano eu me apresentei no Inter. Eu cheguei no Inter no, no Infantil. O primeiro ano de juvenil, se eu não me engano. Na época era juvenil, infantil. É, agora, não era, agora, sub agora é 17, excesso, era sub e Sub-15. É, é antigamente. Isso. Um monte de. É. A nomenclatura era totalmente diferente. Quem estava lá com você na época que você. Que vocês... Pô, eu trabalhei como jogador? Como jogador. Ah, no Inter, peguei o. Vamos destacar, mas tinha muito jogador bom, assim. Eu, Daniel Carvalho. Daniel Carvalho era fraco, né? Antes, antes de ter ido para a Rússia e ter tomado uns um, um venenos. <laughs> Daniel, aí depois chegou Sobes, Nilmar. Ah, toda essa geração 8-3 do Inter, que era muito forte o time. Eu era muito forte é, o Inter. Era muito forte. Essa geração 8-3 do Inter era muito forte. Cara, o Inter perde a possibilidade de ter da Goberto ainda, né? Que o da Goberto, se eu não Goberto. me engano, ele é. Ele oferece. Ele vai chegar a terminar foi pro, pro Inter ele então, foi, é Essa você... competição tava. Foi acontecer o seguinte. Ele era do PSTC, se não me engano? Ele era do PSTC. Ele era do PSTC. A gente foi para uma competição em São Paulo. O treinador nosso era humano. A gente foi para uma competição em Bebedouros. Aí jogamos contra o Matsubara. Ganhamos 5 a 0 Aí perdemos na semifinal, ficamos fora da final. Aí fomos para Macaé. A gente veio para Macaé. Fomos campeões em Macaé, voltamos pro, pro Porto Alegre. Chamamos Porto Alegre. Tinha, é, chegou no Inter lá na, pro juvenil. É, Nilmar, é, Dagoberto, só. Jadson. Só. E o Índio, um, um lateral, um zagueiro que tinha muito forte também, que era do PSTC. Chegou esses quatro. Aí Três foi, jogadores pô, ali que são mais. É, Jadson, Dagoberto e Nilmar. Aí, pô, beleza, começamos os treinamentos. O Jadson cara muito diferente. assim Só que o Dagoberto não ficou. O Jadson por causa já era 10 mil reais. É. é. Por é. causa de 100 mil reais que o Inter não quis pagar Putz. pro PSTC. Aí o Dagoberto voltou, o PSTC depois foi pro Atlético Paranaense. Ficou Nilmar, Dagoberto e índio. O índio ficou um ano e depois foi dispensado também. E o, o Jadson jogou mais uma temporada com a gente no Juvenil. E o Inter liberou ele, porque o Inter falou que ele era muito baixo e não ia virar jogador. Quem fez essa avaliação, Tá de é. parabéns. E ficou só o Nilmar. Caraca, que loucura. E o Nilmar era. Era, era reserva, terceiro, segundo, terceiro reserva. Caraca. Isso acontece muito também no né, Leandrão, jogador maturar um pouco mais tarde, né? É. Porque o sempre... Maia era diferente. Sempre foi? Sempre foi. Magrelinho, foi. É, né? Magrinho. Muito rápido, muito inteligente. Aí depois chegou Sobes. Aí foi uma geração. Aí já Fantástico. tinha Pato, que era mais, mais jovem. Aí tinha Diego e Diogo. Porra, Diego, tinha... Diego e Diogo, né? Foi. Todo mundo achava que eles fossem vingar ah. muito, né? Que eles eram muito, eles eram muito, muito bons à base. Né? Diferente também, assim, né? Onde que eles estão hoje, o Leandrão? Como? Onde que eles estão eles hoje? Eles estão no Sul. Hoje os, os dois são treinadores da Sub-15 sub 15 ou Sub-13 do Inter. Caraca, maneiro. E eles têm um, um projeto bem legal lá. Eles têm uma escola de futebol entre craques. Tem Pô, até maneiro. no Instagram. Pô, Fazer uma propaganda uma pra eles. Pô, depois eu dou uma olhada. Entre craques e. Porra, a escolinha de futebol legal deles. E eles estão no Inter, eu acho que é sub 13 ou 15, se eu não me engano. Pô, maneiro, maneiro, que é. eles continuaram na, na área. É, a gente tem um grupo de, dessa, dessa categoria 83, 83, 84 e 85. A gente tem um grupo do Inter. Pô, maneiro, lá. maneiro. Pô, a resenha deve ser boa nesse grupo, hein? Ótimo. <laughs> Conta uma historinha aí. Pô, Tiveram várias. Pô, nessa época eu era uma. Eu era um terrorista. <laughs> é época de concentração, morava na concentração, que eu queimei. Eu, todo mundo conta isso, é Eu queimei o um menino com ferro de passar roupa Que isso? O que, que eu você queria? Arruma? dormir e o menino ficava correndo no corredor. Eu, eu achei que o ferro estava desligado, mas o Fabiano, goleiro, tinha usado. Aí eu encostei nele assim, saiu a pele do moleque no ferro. <laughs> Aí me colocaram de castigo. Mas na base, toda semana eles queriam me mandar embora, mas aí chegar no final de semana eu fazia Você fazia gol, gol. Aí eles deixam o Leandro aí. É. Por isso que no Botafogo. É. Vou deixar o Leandro no Botafogo. Deixa ele um no Botafogo. Um tá dando muita dor de cabeça pra gente. Mas foi, foi, foi um tempo, foi, foi épocas, porra, tipo assim, memoráveis, assim, que eu não esqueço. A gente bate, a gente conversa no grupo. Hoje tem o WhatsApp e a gente conversa sobre as histórias. Porra, Mas foi ontem, assim, né, cara? É. E, porra, Totalmente diferente dos dias de hoje, né? Assim, a gente passou dificuldade pra caramba naquela época. Morava embaixo da arquibancada, frio, Pô, uma coberta pra ninguém, tudo com, dinheiro. ninguém com dinheiro. Pô, hoje, moleque, tal o... Réveillon, a gente num posto de gasolina tomando Coca-Cola e comendo fandango. Não Caraca. tinha dinheiro pra nada. Não, é igual eu falo, né? Se fosse hoje, por exemplo, você metendo gol, como você metia na base do Inter, Você não, tava ganhando uns 30 pau com 16 não, é anos, cara. A gente fala isso, é nada, nada contra, nada contra. A gente fala, ah, todo mundo fala ah, da minha época, não sei o que. São épocas diferentes. Né? Sim. Mas nessa época, dessa né, nossa geração 8-3, com um moleque de 15, 16 anos hoje, estaria tudo milionário. Sim, cara. sim. Estaria todo muito milionário. Muitos não estaria nem jogado pelo Inter. Nem. Não tinha Por... nem chutado uma bola no profissional. Seria vendido na base, na base ficaria embora. treinando ali Porque no tinha dia. muito jogador boa bola. Você da Goberto, Dagoberto... Dagoberto passou rápido, né? Mas vou colocar o Dagoberto e o Jadson Porra, aqui. O meu time, cara... 8-3, 8-4. Era Fabiano, Marcos Camozato, lateral-direito, Riozinho... Fabiano era, foi o um puta de um goleiro. goleiro. Cara, ele Top. pegou tudo que era divisão de base. É, eu não sei porque ele não virou toda. tão grande. Maluco. da <laughs> Camozato... Você é maluco de pedra. <laughs> Depois é a história dele. Marcos Camozato, que era um lateral-direito, também foi jogador, jogou fora. Sim. É Riozinho... O alemão, o Riozinho alemão zagueiro, Chiquinho e Ismael lá atrás esquerdo, Chiquinho também foi jogador, Sim. teve problema no coração. Volante aí tinha Cleitão, Zanália, quem mais tinha de volante? Aí tinha o cabeça, um moleque jogava com a gente, o moleque era fenomenal, cara. O cara, jogava muita bola. Aí tinha Saraiva, aí tinha eu, Daniel Carvalho, aí tinha Nilmar. Porra, aí vai Porra, a máquina. Era muito jogador, muito muito. Cara, eu não eu, eu tô tentando puxar aqui na memória. Teve um, tinha um torneio, uma Copa Rio, que o Inter chegou a jogar lá em volta redonda. Vassouras, não? Não, volta redonda. Foi em 2000. Acho que foi em 2002 ou 2001. Eu não volta lembro. Redonda, volta redonda? Volta redonda. Eu, eu não lembro se foi a tua geração, que era no foi torneio Sub-17. Eu não lembro. Foi 8 3. Mas eu acho que eu não, eu não, o Inter foi campeão dessa competição. Foi, foi campeão. Ganhou do Bangu, acho que Isso, isso, sei é. é. mesmo. Era mesmo. a minha geração, só que eu já tava no profissional, eu e o Daniel. Então acho que o Daniel veio só ficou eu eu não vim não cara, sei se o Daniel veio nessa competição integrou do Bangu eu lembro que o Inter ficou concentrado em Volta Redonda eu fui ver uns dois três jogos do Inter cara era uma máquina é. de jogar futebol era o time é um muito, muito bom cara esse time nosso era muito bom. era muito bom muito, muito... bom muito bom e o time 8-4, também era uma máquina que foi campeão o primeiro time brasileiro campeão da Copa Nike sim que era Diego Diogo era essa molecada aí o time dele e a base do Inter hoje não forma tanto como é. formava lá atrás, né, cara? É, perdeu? É pena, será que perdeu né, um cara? pouquinho a, o fio da meada? Cara, é difícil eu falar de, de Inter, fora, né? É, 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 teu, é teu coração, né? É. Mas a gente fica chateado com algumas coisas que a gente vê assim, né? Eu, infelizmente, quando eu vou em Porto Alegre, eu, eu, eu procuro ir. Meu, meu meu filho jogou até uma certa idade na base do Inter, então é, nada é por acaso, entendeu? Nada. Nada é por acaso, o Inter não está formando, não é por acaso. O, o Giba e o Nauber vieram aqui, né? E eles falaram sobre o vôlei brasileiro, que a preocupação deles é o que vai acontecer nas próximas gerações, porque o Brasil não consegue formar tantos atletas como formava lá atrás, porque deixou de cuidar tão bem das divisões de base. Talvez seja algo é. semelhante com o Inter, né? Provavelmente. Você começa a investir mais em caras pesados é. financeiramente. E não dá atenção que merece a base. Sim. E o Inter eu vejo isso também, né? O Inter formava muito atleta. Todo ano formava, tipo, todo ano tinha dois, três destaques da base do porra, Inter tu falou um vários. profissional. E, e, a, e a gente tá com Sem muita dificuldade de, de, de formar um, um, um jogador diferente, assim. Se tu for olhar aí, pô, formaram os Vaz, saíram os Vaz, Porra, Pato, Nilmar. Vamos falar, Pato, Nilmar, Daniel Sobes. Carvalho, Sobes. É, porra. Teve muitos jogadores que é da base do Inter. E, e numa, numa mesma o, sacada, que né? Que tá na seleção portuguesa. O Otavinho. O Otávio, Inter. Sacha, Inter. Muito jogador é. bom, cara. Pô, muito Luiz jogador. Adriano. Luiz Adriano. Inter. Exatamente. Tem muito jogador bom, cara. Leandro Damião, Inter. E assim vai, cara. É o zagueiro lá que jogou na Inter de Milão. Qual? O, que o, foi seleção? O. o Moreno Caraca. Alto. Juan, Juan, Juan. Juan. Inter. Entendeu? Então, era muito jogador. Muita gente boa, cara. Muito, goleiros também, o Inter é, formava muito goleiros, goleiro, abaciada. Muito goleiro. Agora tem o Kehler, que é um goleiro... É. Mas talvez, talvez seja um pouco abaixo dos é. goleiros que o Inter revelava mas uma, lá atrás. Uma trás. posição que o Inter formava muito era at ataque. Atacante, né, né cara? Atacante, Ponto grande, atacante, jogador, jogador de centroavante, é, meia. Formava Inter. muito, formava muito. Estava tendo dificuldade, estava sofrendo, né? É, tem que voltar a investir é. que gente. Investi... É ver o que fez errado nesses últimos anos pra pegar, opa, a gente faz isso aqui lá atrás. Pô, a, a, a receita do bolo tá ali. É só eles é. fazerem o bolo novamente que eles deixaram de fazer. Sim. Eu, mas eu fico feliz, cara, de alguns ex-atletas que jogaram comigo hoje na, na, na base, né? Chegando na base do Inter, porque vivenciaram aquilo. Sim. E tem a, a, o sangue colorado correndo nas veias, então no dia a dia eu vejo ali a indignação de muitos ali. Do que vem acontecendo. Então, eu fico feliz de ver ele chegando no Inter, fazendo esse trabalho na base. A gente volta a memória daquilo, tudo que a gente passou. Eu tenho certeza que o Inter vai voltar a revelar grandes jogadores. Teu sonho, pelo que teu olho brilhou aqui, é ter algum dia oportunidade de trabalhar no Inter, né? É, tem um. Pô, se Deus quiser, vai acontecer isso. Foi um clube que, que eu que eu comecei, né? Um clube que eu tenho um carinho muito grande. É, fiz com que meu filho virasse, virasse colorado, e meu filho é colorado. Fanático, vai pro Beira Rio <laughs> todos os jogos, faz churrasco na porta do beira Rio. <laughs> então, é, é um sonho que eu tenho, né? É um sonho que eu tenho. Como meu sonho como atleta era jogar no Vasco. Pô, legal. E eu consegui isso no final da minha carreira. Você era Vascaíno é, quando era? É, na minha infância Caraca, era vascaíno. Caraca, é que legal. Que legal. E na minha cabeça eu tinha, pô, é que eu vou encerrar minha carreira e não vou jogar no Vasco? E eu consegui isso. E não quando chega Vasco. esse convite para você jogar no Vasco? Foi uma loucura, né? Loucura, eu que eu nem imaginava. Eu tava jogando uma Série C, né? Pelo Brasil de Pelotas. Aí, tipo, eu tinha oito jogos, 13 gols. Aí os caras me ligaram. O Vasco tava mal. Primeiro me ligou o Ceará, fez uma boa proposta, mas eu falei, ah, não vou sair. Aí nisso eu tava em Londrina, terminou o jogo lá contra o Londrina. Aí me ligaram, pô, a situação aqui pro Vasco, tu quer? Eu falei, pô, agora. Aí fui pro quarto do treinador conversar com ele, Série A. Vasco, né? Camisa é, pesada. E é. um time que eu sonhava em jogar. E eu consegui. E, e como que você considera a tua passagem pelo Vasco? Como que você ah, avalia? Dentro das circunstâncias, assim, poderia ser melhor, mas eu peguei uma, o Vasco no final assim do, de carreira minha. Então, parte lesões. física, lesões. Então, poderia, poderia ter sido melhor, assim. Pelo atleta que eu fui, pela dedicação que eu tinha dentro de campo, eu poderia dar mais pro Vasco num, num a, um, alguns anos atrás assim, três, quatro anos atrás, daquela daquele ano que eu cheguei no Vasco, entendeu? Mas você acha que você contribuiu muito pela Bom, parte né? da experiência, é, né? É, eu fui um cara agregador assim, dentro do clube, não tive problemas com ninguém, e me dediquei ao máximo pelo clube, pela camisa, todos os momentos que eu joguei, que eu pisei no gramado com a camisa do Vasco, eu entreguei o máximo que eu tinha para entregar. Para quem não lembra muito do time do Vasco que você jogou ali, quais foram, eram os principais jogadores que você tinha ao um lado ali? Era goleiro uruguaio? Martin Silva. Martin Silva. Baita de um goleiro, né? Madison na direita. Rodrigo Luan. Rodrigo Ju... maluco, né? É, entra, Também entra, entra, na, entra na, na linha dos malucos, né? Júlio César. Aí, Diguinho. É, Bruno Galo. Tinha golante, Marcelo Matos também, não Marcelo tinha? Marcelo Matos, Andrezinho, Nenê, Jorge Henrique, eu. Time cascudo é, pra cacete, né? Um time. Cascudo só. Experiente. Esse time quebrava muito, não, né? De reserva. Ah, muita coisa. O time era. <laughs> a gente acabava com a vida dos caras que a gente pegava no pé. Aí no outono chegou o Rafael Marques. Chegou uma galera depois. Aí tava subindo o DG, o Andrei. Não o Andrei agora. Ah, o outro, outro Andrei. Andrei é. Primeiro Andrei. Mas era, porra, um bom time, cara. A gente ficou naquela situação da. Depois chegamos. Quase que a gente escapa em 2015 ainda. Por pouco a gente não consegue aquela façanha. A gente ficou 28, acho, 29 jogos sem perder. Muito Esse tempo. Time, é, Muito tempo. Bastante tempo. Muito tempo. Mas que que vocês, quem, vocês, quem vocês pegavam mais no pele dos do, do jogadores? A gente sacaneava. Porra. Não tinha um assim, era no, no dia. A gente botava na cabeça que era aquele, aí a gente tinha a nossa turma do vestiário que a gente atazanava o cara. Qual que era a panela do, panela do mal ali que, que era pra fazer? Panela do mal Não, era eu, Diguinho, Júlio. Eu, Diguinho, Júlio, Andrezinho, Jorge Henrique. Henrique parece que é calmo, né? Não é nada. É só cara. Acho que é esse. Mas a gente sacaneava muito o neném. Porra. Sacaneava pra caramba o neném. Mas por que o nenê, o, nenê, nenê... É, o nenê. É, porque nenê é tudo fresco, cheio de frescura, Aí né? <laughs> a gente sacaneava ele. Botava pilha nele pra caramba. Gosta de ficar é engomadinho, né? Gosta de é, ser é, o europeu, justinho, europeu, é, o é, europeu, o europeu, né? A gente sacaneava ele. Mas o neném é muito gente boa, cara. Era um parceiro também. Tecnicamente foda, né, cara? É. Esse cara se tivesse ficado mais tempo no Brasil tinha chegado na seleção. É. Um cara diferente mesmo, tecnicamente. Acabou. E um cara profissional pra caramba também, né? Atleta de alto nível, de né? alto nível assim. O dia a dia dele é. Tu chegou a pegar o. Da o, o, o... base, você, você falou do, do Guto, falou do... Mano. do mano. Você também é da, da geração Liska. do Lisca também, é. né? Você pegou os três eu na base. Lisca é o Liska bar... primeiro. O Lisca foi o primeiro? O Lisca foi, <laughs> foi meu primeiro. Já era mano. doido desde tra... lá de trás? Ah, sempre foi. <laughs> sempre foi. O Lisca deixava a gente treinando umas 5 horas. Sério? Começava às 8 e acabava uma hora da tarde nosso treino. <laughs> Por isso que a gente virou jogador. Não tinha como formar, né? Não tinha. Não tinha. Você treinava. Bolinha, bolinha de borracha pequenininha assim, ele deixava a gente petecando bolinha umas duas horas. Assim. Caraca. Era sinistro. Foi, e já era um baita técnico é, lá atrás. Sempre foi. Na base já, já era diferente, assim. Era um cara muito competitivo. Então... Mas ali era só lística ainda ou já era lística doido? Não, já era. Pra nós já era louco. Eles achavam de louco. Ele era muito louco muito louco muito ele ele pegava por exemplo você centroavante como que ele fazia o teu trabalho ali com essa Pô, bolinha mesmo fazia muito trabalho técnico analítico que se fala hoje né fazia bastante trabalho técnico trabalho de finalização e forca cabecear na forca caraca é, eu te vi Três excelentes treinadores de base, né, cara? Guto, que mano. Não, né? os três eram baitas treinadores é. em cima, né, cara? Porra. Cê, aí cê, até isso o Inter formou, né? É. Até isso o Inter tava formando. A parte agora física não... muito forte, com os preparadores físicos, né? Galo, Carioca. Aí, trabalhava muito parte física. Corrida, seis, sete, oito quilômetros, tiros. E a parte de campo com eles, né, cara? Aí... aí porra, aí era... Mas ele já tinha essas características lá atrás, o Guto um pouco mais estudioso, é, mais calmo, humano sempre, sempre. O o aquele cara mais da estourado, mais porrada mesmo e, e o Lisch é maluco. Maluco. É, cara inteligente pra caramba e explosivo. Os três as mesmas características da base, eu vejo eles hoje assim. O, o, como que é ser, como que é o Lisch na beira de campo? Porque ele parece que se transforma ali na beira é. de campo, né? Ele dá, vira um showman. Mas ele é também no treinamento. No dia a dia dele, assim, ele é muito. É muito tipo aquele cara que cobra perfeição, entendeu? Dentro do trabalho dele. Você tá concentrado, você fazer dentro da perfeição, assim. Buscar a perfeição, né? Tentar ser o melhor. É, o melhor. trabalho de finalização, uma marcação, um ataque, uma defesa, uma bola parada. Então é. É um cara. Quem, quem a gente vivia com ele ali na base, praticamente todos os dias quase o dia todo, né? Porque a gente ficava no Beira Rio e o Lisca ficava e embora à tarde. Então a gente já conhecia, já então não assustava. Tudo o que ele faz hoje não me assusta. <laughs> já vivi tudo isso. O que que ele já fez que te assustou mais assim? Que você lembra do Lisca? Porra, já fez várias a do Lisca. Porra, em, em Floripa, então jogando um campeonato lá, afinal final contra o PSTC, ele foi expulso. Só que a gente estava jogando num campo que o muro era baixo. E nosso ônibus estava na parte de fora. Ele foi expulso, aí o jogo rolando, a chuva, cara, e a gente escutando a gritaria fora do, grano, do campo do Lisca. A gente olhou, ele foi para fora e subiu em cima do ônibus. Cara. Aí ele tava correndo em cima do ônibus, dando instrução lá de fora, em cima do ônibus. Mas gritava muito. Gritava muito. Estava lá, lá em cima. Quase que cai lá de cima, se quebra todo. Ele já arrumou, arrumou várias. Briga também. Briga, confusão, grenal. Oh, e não queria perder a Grenal, né? Então era. Era é terrível. Oh, muita coisa. Cara, como que é jogar um Grenal, Leandrão? Oh, a melhor coisa do mundo. Grenal é muito bom de jogar. Pra mim, é o clássico dos clássicos. É. Super clássico. A rivalidade na base é pior do que no profissional? É pior. Por... Muito pior. Sério? É. Muito pior. É que eu, meu time 8-3, hoje, hoje eu não né? posso falar. Vai pro ar. Me, tomara que meus, meus, meus amigos da, daquela época escute o que eu tô falando aqui. Nosso time era só marginal, né? <laughs> então a gente já intimidava o Grêmio antes do jogo. O que, que vocês faziam? Na noite a gente falou: ó, se vocês ganharem da gente, vão tomar um pau no jogo. Então é melhor vocês abrirem as pernas pra gente ganhar. Você fala, vocês encontrava na... na encontravam na... na balada. Vocês não vão ganhar. Quem tinha no time do Grêmio mais ou menos naquela época? Só pra gente Pô, saber o que é. Pitbull, Bruno. Pitbull que não era Pitbull que é, ficava comendo. Bruno. Pô, era um time bom também, o time deles. Assim, tinha, tinha jogadores bons também. Mas nosso time era muito bom. E era o que eu tô falando, né? só tinha bandido. Só tinha bandido. Moleque tudo 8'3", naquela época, 15 anos. Mas é tipo assim, parecia que já tinha 30. Muito... Só o Nilmar que é, não, né? É... O Nilmar se escondia atrás de você. <laughs> Era um time muito cascudo, assim, pra aquela idade. Mas Cê... a gente fazia muito isso. Amedrontava ah, os caras. Não, é não é que a gente intimidava, a gente falava, ó, vocês não vão ganhar, acabou. Onde é o jogo? Bom, no Olímpio, mas não vão ganhar. Pode fazer o que vocês quiserem não vão ganhar. Eu acho que eu não perdi um Grenal na base pro Grêmio. Caraca! E em cima nem... como é a diferença de jogar o Grenal? Ah, aí já é uma coisa mais profissional, mas em campo também tem aquelas. Naquela época tinha mais provocações, hoje não tem tanto. Mas depois que a bola rola. Porra da Arista. Não tem jogo, né? O Grenal não tem jogo. <laughs> não, não, eu, eu, eu não lembro de um Grenal que não tenha tido uma treta. É, tem confusão em todos. Todos os grenais tem O Da Alessandro que gostava da confusão no Grenal, né? Você jogou com o Dalessandro, da né? Joguei. Cara, ele, é, ele era aquilo mesmo, cara, no é. vestiário Ele se transformava só no Grenal ou ele era o tempo não, todo louco? Todos os dias. O da Alessandro também é um, é um nível de profissionalismo altíssimo, assim. Todos que trabalharam com ele, assim, eu trabalhei com ele dois anos. Pô, e meu amigo, meu amigo próximo, assim. Um cara muito profissional, um cara que, que cobra quem é que seja. Novo, velho, ele vai cobrar no treinamento, vai cobrar no dia a dia. Como se fosse o último treino da vida dele. Mas maluco? É, maluco. Maluco. O que, é. que você achou do novo penteado da Alessandro que meteu um implante? O que você achou daquele ali? Eu Tiquei quebrou... ele já, pra <laughs> é inventar a moda depois de velho. Depois Meteu o tupetinho. Falar. É, passa zero, cara. É, fica bem mais é agradável, né? né? Pô, essas frescuras, vamos botar cabelo, que loucura, cara. Mas é estranho ver o D'Alessandro da de azul? É, eu vi ele de azul, né? No é Cruzeiro. Muito estranho. É muito estranho, né, cara? Você não é consegue assimilar o da Alessandro é, de azul. Né? O Daíro falou pra ele agora, no final de semana, que ele ficou bem de azul. Ele deve ter ficado puto. <laughs> Mas o Dali, eu esperava ele no Inter, assim, trabalhando no Inter. Mas eu acho que ele volta pro Inter. Ah, né? deve, deve tá estar esque... é é. esquentando a carteira. É. Tá esquentando a carteira é. no. Como que é, é? O Ronaldo já te fudeu na tua carreira, né? Já. Já, já te fudeu. Você fudeu... expulso na final da Copa do Brasil. Pelo Inter, né? Como pelo que é ser Inter. expulso através do Ronaldo te fudendo e pelo Inter? Como pelo que foi Inter. a cobrança ali em cima de você, Leandro? Sofri de... cobrança interna e externa. <laughs> Aí foi um lance bobo, cara, com o Christian. Eu já tinha amarelo, depois da falta. Hoje, eu acho que com, com o Varo não seria expulso. Mas ele estou a bola para fora e pediu o meu cartão pro, pro juiz. E é o Ronaldo, né? E era o Ronaldo. O juiz me deu o segundo amarelo e foi expulso. Pacaimbu. Puta que pariu. Final da Copa do Brasil. Tem a cabeça de torcedor colorado deve ter. Como, como que é ser expulso pelo é, clube horrível, do coração na é final, horrível, cara? horrível, E um jogo bom, né? Sim. Final contra o Corinthians, você titular, jogador é. importante ali na, na. Horrível, cara. Horrível. Você se sente. A pior pessoa do mundo. É. Quer se enfiar dentro de um buraco. É isso que, que entra muito a parte psicológica, né? Que a gente viu. Eu, eu não sei se tu viu a entrevista do treinador do de esporte depois do jogo que eles perderam. Vi, do Anderson. É e uma situação dessa, porra, tu imagina a cabeça do atleta. Pô, tu pensa em parar de jogar futebol. Não pensa em sumir do clube, não aparecer mais. Se o jogador não tiver preparado, psicologicamente, acontece isso. Ainda mais hoje. Com rede social. Nossa senhora. O cara é massacrado, cara. Cinco minutinhos ali, um minuto, dez segundos, o cara é massacrado. Quando você, você não chega a pegar no Vasco, tava bem no começo ali no Instagram, era uma coisa mais tranquila. Mas. O Leandrão saberia lidar com as redes sociais lá atrás, cara, com críticas, de repente você perde um pênalti, perde um gol importante, é expulso numa final de uma Copa do Brasil. Ah, é, cara. cara, como que seria lá atrás em relação a isso, né, cara? Porque o é. encontro que você tinha com o torcedor era mais. É. Presencial, a gente sabe que presencial o torcedor não vai ser tão é. babaca igual é na rede social. Sim. O torcedor vai ser sempre tranquilo porque ele vai respeitar cara, a é pessoa. É difícil te, te dizer isso, cara. Eu acho naquela época com redes sociais os atletas sofreriam mais muito mais você não conseguiria fazer o que você, é. vocês faziam com os jogadores do Grêmio na base a gente ia sofrer muito mais assim a gente ia... eu acho que isso mentalmente também falando assim eu acho que os jogadores não eram preparados psicologicamente para esse tipo de, de situações que acontece hoje assim entendeu porque eu vi muitos jogadores na minha nessa minha época acontecer coisas Pequenas assim, e o atleta querer encerrar a carreira. Isso na base, nem né? é no uhum. profissional. Não, isso aqui não é para mim, eu vou estudar, eu vou fazer outras coisas. Então, é, tem, tem isso também, né? É, porque hoje na base a gente fala sobre alguns pontos. É, a gente tinha na base transmitido ao vivo pela TV só a Copa São Paulo. É. E os outros torneios ninguém via. E, ao, o... e um, dois jogos só É, na não São era. Paulo. É, alguns jogos, é. hoje não. Hoje é torneio regional, tudo, passa, tudo passa. Tudo. O moleque de 15 anos, tem, ele já tem, é cobrado. Tem redes sociais que transmitem. Sim, sim. Que tem, tem sim. Tudo. Então o moleque de 15 anos, ele já é cobrado como atleta profissional. Por isso que o trabalho psicológico é fundamental desde lá de trás. Porque tem muito moleque bom de bola que não vai aguentar jogar. Não, não vai. Até em cima. Hoje em dia, se o cara não estiver preparado, não vai aguentar jogar. Não aguenta não. Quando chegar no profissional, não chuta uma bola. Exatamente. Exatamente não consegue, isso. Porque a pressão é muito grande. Muito... Ah, Ou ele já chega mais calejado no profissional também, né? Porque já tá apanhando desde lá de trás. Ah, mas eu acho difícil, hein? Você acha que não? Eu acho que não. Eu acho que não. Leandrão, em três você chega no Botafogo. Né? Chega Sim. como uma aposta, né? Tava lá no Inter, pessoal, não, vai lá pro Botafogo lá, ah, vai queimar o braço de algum, algum jogador lá no Botafogo. <laughs> e tu chega no Botafogo, realmente, o Botafogo, numa situação deplorável, né? É, não tinha água, não é. tinha estrutura, não tinha roupa de treino. O Bebeto chega achando que o Botafogo estava ruim, mas não estava ruim, estava péssimo. Uhum. E o Leverkulpe abraça. Bebeto e Leverkulpe foram assim os caras que você viu, pô, se esses dois estão lá no Botafogo, eu vou para lá porque tem dois caras sérios trabalhando? Você levou Cara, um pouco isso na que, cabeça? O que, que aconteceu? Em 2001, 2001 ou 2002, se eu não me engano. O 2001 ou 2002, não, 2002 a gente quase foi, 2001. 2001 o treinador era o Parreira, foi o treinador que me profissional. Aí eu, pô, fui muito bem com o Parreira, ele não deixou eu voltar pra base. Você tinha 17? É, acabou o ano. Ele quis me trazer pro Corinthians. No ano que o Corinthians foi campeão da Copa do Brasil, ganhou tudo. E o Inter não me liberou, falou que eu ia jogar. Eu não joguei. Então eu fiquei muito chateado. Aí depois veio, não consigo jogar, 2002, o Inter, porra, campanha horrível, quase foi rebaixado. Aí veio 2003. Aí o meu, meu empresário, Olha oh, tem que sair pra jogar, que vai ser... Porque era, era diferente de hoje. Naquela época o jogador da base não tinha oportunidade nenhuma. Só se tu fosse contratado ali numa Sim. situação que tava o Botafogo, uma série B. Pô, vão apostar. E aí eu cheguei aqui não pra ser titular. É, o titular era... Na época era o Dil, né? Era o Dil. Era o Dil que Dio veio pra é ser titular. titular. Eu não era, eu não cheguei pra ser titular. Aí você eu tinha o um Dil e o Fábio, nosso. É, teoricamente é, você seria o terceiro. Era Dil Fábio e você isso. era o terceiro. Aí eu falei, não, tranquilo, vambora. Porra, Botafogo, tá maluco. Mesmo sem Série B. Eu quero ir. O Botafogo tem camisa fortíssima, né? Torcida, então eu falei: não, quero ir. Então eu cheguei no Botafogo do M3 é, e tinha na minha cabeça que era a oportunidade da minha vida para mudar a minha vida. E agarrei igual um maluco. Porra, tu jogou pra cacete, é, Série B. Me dediquei me dediquei ao máximo. Claro que era jovem, gostava de sair, gostava de. Mas sustentava em campo. Quando eu entrava dentro de campo, eu me dedicava ali. Mil por cento, é um mil por cento e jovem também, tu suporta, né? Mas fiz um, eu acho que foi uma temporada, uma das melhores temporadas minhas, assim, dentro e do E muito futebol. novo, né, Leandrão? Você é. tava muito novo e, e, era 18. Muito, 18 anos, e era uma pressão muito, 18 anos, era uma pressão muito grande por segunda divisão. E... entendeu? Mas aí entra é, uma coisa que eu sempre fui muito forte, assim, a parte mental minha era muito forte, porque eu não sentia, talvez pelo momento que eu tava também, lembro. Né? É o que a gente falou, de confiança, fazendo gols, tudo. Eu não senti aquela pressão toda. É, eu senti uma pressão naquele jogo que a gente perde o esporte, na, já no, na, nos mata-mata No mata-mata. Mata. Lá que em é 2x1. 2x1. Um. Um, porque a gente era obrigado a vencer em casa o Marília. É, porque a gente, é, o Botafogo, empata com o Palmeiras em casa, resultado injusto. 1x1. É é um. Empata com o Marília com lá. Lá em Marília. Lá, lá foi 0x0, 0, se eu não me engano. Jogo ruim. É, lá em Ribeirão. Lá em Ribeirão, jogo ruim. Horrível. É ruim. A gente vai e perde pro, pro, esporte. pro esporte. A gente ia ganhar de Marília. Esporte em casa. É. E ganha dos dois em e casa. Ganha dos dois. E torcer pro Palmeiras, tentar fazer alguma graça contra o esporte. Pro Botafogo não ter que é. chegar na última rua. Lugar... A gente ganhou do esporte em casa, né? Isso, ganha do esporte perde lá. Aí a gente pega o Marília em casa. E a pega... gente ganha o do Marília e o Palmeiras ganha lá. Do ganha, né? e o gol do Camacho, o terceiro gol, é... acontece justamente com o gol Jocou, do Adriano é... Chuva, se não me engano, que marcou. Junto com o do Adriano Chuva lá do Palmeiras. Em... Caraca, qual é o nome da cidade? Foi Salgueiro, Não, é, é Cariú. É, pô, agora fugiu o nome, cara. É, Eles botaram o jogo Lá, lá o gramado horrível. para né? tentar prejudicar o Palmeiras. É. E o Palmeiras ganha na última rodada. Botafogo já tava, tava todo mundo chapado. Ninguém é. levou a sério o é. jogo. A final, né? A final, campeão. É, bota tá, foda-se. cantar, lotado. <laughs> o Leandrão com o resultado. Joguei, tava tá suspenso. Tava tá suspenso. Esse sorte, né? Eu então eu eu deu fui pra fui comemorar fui. pra cacete, é. né? E deu eu pra... fui pra São Paulo ainda. <laughs> Te levaram é. junto. Mas como que era ali aquela estrutura do Botafogo, Leandrão, em relação a... Horrível. Horrível. Não tinha nada? Não tinha nada. Nada. A gente não tinha... A gente treinava no CFZ, pré-temporada foi no CFZ. E depois, quando a gente começou a treinar, a gente foi começou a treinar lá no Caio Martins, onde a gente jogava. Quando o campo ficou muito ruim, Aí a gente foi treinar no CFZ. acho que era um CFZ que tinha lá em, em São Gonçalo. Sim. Esses eram os campos. Ficou bom na, na, no mata-mata ali, no quadrangular final, porque a gente foi pra Angra. Que a gente ficou lá no, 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 no Frade no, no... lá. Treinando Uma lá. Uma semana, um... é. Aí o campo era bom tudo, mas, pô, aí não tinha nada. Não tinha Caraca, nada. era foda, né? Não tinha. pô. Tipo assim, eu acho que nenhum time de série D tinha aquelas é condições daquele, daquele ano, 2003. E te assustou muito quando você Muito. Se... muito. Quando ali cheguei, naquele. Você pensou em desistir? Eu falei, putz, que escolha que eu fiz, cara. Porque eu saí de um clube com uma estrutura Monstra. monstruosa para aquele futebol daquele, daquele, daquela, daquela época. época né? O Inter, porra, me davam as condições do Maravilhosa. Quando eu cheguei aqui, eu falei, meu Deus do céu. O que, que eu arrumei pra minha Tô <laughs> morto. Eu falei, eu vou ter que jogar, cara. Aí meu empresário, Bebeto, Levi, porra. Me ajudaram aqui muito também no Rio. Botaram pra eu morar em apartamento bom. Conseguiu me dar uma estrutura, sofri com um salário normal, mas meu empresário sustentando. Era o Botafogo que te pagava, não né? era o Interna? Era o Botafogo. E falei, vou ter que jogar, não tem saída. Não tem pra onde correr. Entendeu? E o time era bom, né? É. O time era bom, era Max, Márcio Gomes, você se eu lembro, se eu tiver errado aqui, você me, me lembra. É, Max, Márcio Gomes, Edgar... Sandro Sim. e Jorginho, é, Fernandão, Túlio, tinha ali no meio Camacho, Valdo, Valdo Almir, pega, é. e você, Almir ou eu, a, não, eu, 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 eu e É, mais ou menos isso. Ait. Só não saía eu. É, era você e mais alguém. Eu cheguei como opção e fiquei como titular absoluto. Exatamente, fazendo é. gols importantes, né? Você é. marca, se não me engano, 13 gols, ou 13 ou 14 gols na é, Série eu B? Fiz 14. 14 gols. Eu ia pra seleção, o Bebeto não deixou, né? Qual ah, a seleção, 17. 17, te segurou, eu ia pro né? Sul-Americano. Não, 20. 20. É, sub-20. 20, 20, 20. Sub-20. -20. Sul-Americano sub-20. Aí o Bebeto não deixou eu ir. Me segurou. E foi bom para você, né? É, ah, foi bom. O Leandrão virou outro Leandrão depois do Botafogo em relação Sim. a conhecimento Sim. nacional? E internacional também. Eu tive uma proposta no meio da Série D para o Frankfurt. A série da B? Lei, Caraca. A série B pro Frankfurt, não saí. Caraca. Porque não chegaram dentro dos valores que o, que o Inter queria e que o meu empresário queria. Aí eu fiquei. Aí, no final, surgiu essa proposta do Viseu Kobe do Japão, que foi muito boa para mim e para o Inter também, de empréstimo. Como que era ali o Bebeto, cara, para vocês? Cara, ótimo presidente, assim, cara. Um cara muito correto, um cara muito leal, assim, muito direto. É, pela situação que estava naquele momento o clube, ele era um cara muito... falava muita a verdade, se... Dava pra perceber no, na, na, no rosto. Que ele tava dele, enrolando, vocês. Que ele não tava já. enrolando. E a pessoa comprou a ideia dele, cara. Um cara que amava o clube, assim, não sei se. O Bebeto era botafoguense, eu pra acho. Pra caralho. É, e ele ah. amava o clube, cara. Ele amava, amava o que tava fazendo. Chorou com a gente em várias reuniões, assim, pela situação que o clube tava naquele momento. E eu. É, jovem, né? É aquilo que eu falei. Eu falei, cara, essa é a oportunidade pra mim, pra eu ficar marcado no clube. E, e dá uma alavancada na minha carreira é, Coisas que eu cobro muito isso dos atletas hoje entendeu Às vezes vem, chega atletas aqui no Boa Vista E eu falo, cara, tu vai jogar uma Série A de Campeonato Carioca Num clube que, querendo ou não Tem uma estrutura é uma estrutura e outro Tirando os grandes É um clube que tem uma, uma As pessoas têm uma visão diferente Olha pro Boa Vista com, com um olhar diferente Então tu vai ser observado quando for jogar contra o Vasco, Flamengo, Fluminense, Botafogo, tu vai ser observado. E é diferente, os jogadores parece que só querem entrar em campo, botar a camisa, bater foto e ir embora para casa. E acaba o jogo e ir pro Instagram é, e pro WhatsApp. Eu vim pro Botafogo com, com a cabeça, ó, esse é o meu ano. Eu vou sair daqui titular, vou sair daqui artilheiro, e vou sair daqui, entre aspas, com dinheiro, com propostas. E foi o que aconteceu. Só, dependia só de mim. E Cheguei você... como opção, um terceiro atacante, e fui titular absoluto. Foi o único jogador que não era substituído, que não foi trocado durante a competição. Acho que o Levi não me colocou no banco nenhum jogo. Sim, e, e eu lembro de uma cena, é, quando o Botafogo ganhou é o Marilete 3x1, acho que você é substituído. É, no final do no jogo. No final você tá, você tá e tem uma reportagem do Eric Faria. Sim. Que você tá chorando assim pra caramba, assim. Você tá parado assim, meio é. que. Olhando o que tá acontecendo no jogo, aí acho que o Eric te pergunta: o que está acontecendo, Leandro? Pô, é um filme que tá passando na minha é. cabeça. É porque o planei... É, tipo, é legal porque tu é que ele foi planejado na minha cabeça, né? E quando chega no final do filme, tu vê que tudo aquilo que tu planejou dando certo, a felicidade é muito grande. Com 17 anos, Porra, tá eu, na... eu cheguei no Botafogo e planejei isso. Eu planejei ser campeão carioca, não consegui. Eu falei: agora eu tenho que voltar com o Botafogo para a primeira divisão. Eu planejei. Eu tenho que ser artilheiro do clube. Fui vice artilheiro do. O Wagner, logo foi artilheiro, acho. que 16. É, é. E, e, e dois moleques novos, né? Da 14, já. é. Então, aquilo foi planejado. E quando tu chega no final, assim, e vê, por tudo que eu planejei, deu certo. E eu já, praticamente, com um contrato assinado com o um time do Japão, um, com um valor financeiro, porra, maravilhoso para mim. Não é. Ah, não, eu vou jogar aqui pra me ganhar três... Não, não, é uma coisa que vai mudar a tua vida. Tava tá fazendo teu pé de e meia é... antes dos 20 anos de idade. Então, a alegria era muito grande, Aquilo era um choro de felicidade, assim, porra. Consegui. Que dependesse, que dependesse de mim, eu consegui. Então, o... Foi mais isso. Pô, não, e é maneiro demais, cara, assim. É... E você pega o grupo ali, né, você... Porra, o Valdo. É. Cara, o que o Valdo se dedicou, né, o cara, pô, já tinha tudo na carreira. Fernandão, um volante, um cara que já tinha tudo na carreira, o Gilmar, que não Gilmar. era nem titular. E era um cara. Daniel. Daniel. Então, jogadores importantíssimos, tinha cara, vários, assim. Tinha vários ali, porra, Dil, é. que rebaixa o Botafogo no ano antes, tava lá, entendeu? Mas tinha bastante jogadores naquela época. Porra, né? o Sandro, que tem uma história... Ah, o Fábio. Fábio. O Fábio. O Fábio. O Fábio tá lá em volta redonda, na minha tá. terra lá. Tá tem, lá. Tem, teve, porra, ele foi um grupo. Tipo assim, um grupo de amizade Você vê que aquele grupo. É, o... A, a, quando você monta um grupo, tu vê que faz muita diferença, né? Aquele ali dificilmente pode ser campeão, o Botafogo, pode Isso. conquistar, mas um grupo como aquele é difícil de montar. Você tem relacionamento ainda com tenho. de amizade ali com quem com que você praticamente tem, uma... todos. Tem o grupo do WhatsApp de, da, o, da galera? O Botafogo tem, mas aí tem muito, tem outros jogadores de 2004, ah, tá o, aí, o então. de três não tem. Mas eu tenho ainda contato com o Almir, tenho contato com o Sandro, com o Daniel, falo direto. Ah, quem mais? Gilmar... Praticamente todos, cara. Gil, é, o Gil... Pô, maneiro. Praticamente todos, eu falo. Pô, maneiro, né? Isso é, isso é bom que fica do futebol, né, Leandrão? É. Assim, essa amizade, esse esse relacionamento é de... Porra, isso é bom pra cacete. A gente me relembra os perrengues que a gente passou <laughs> naquele ano. Pô, imagina, não tem água para tomar banho, água ah, pra beber. Pô, tem história né? que os caras levavam água, né, cara? É. Que não tinha água, né? Revezamento de carro. A gente tomava café na padaria lá perto do Caio Martins... Levava pão pra quem não tinha condições, o pessoal levava um pãozinho ali pra Caio Martins, o pessoal toma café lá. Cara, brabo, né, cara? É. Ali, se o Botafogo não sobe, eu não sei o que seria do futuro é. do Botafogo, não. Tá, cara, é, ia ser difícil. É, que por... Pela situação que tava naquele momento. Financeira, sem sacanagem. Ali, ali foi o momento que eu, que eu fiquei com muito medo, porque o futebol era outro, né? Financeiramente, era outra coisa. E, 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 e tipo. Naquela época a Série B subiu um dois só. Né? Exatamente, não era igual. Hoje está fácil, só bem quatro, turno e retorno. Tinha mata-mata, classificava pro o outro mata-mata. Era octogonal, separava em dois grupos de quatro, é. classificavam dois, dois e mais quatro, a gente dois. gente classificou em primeiro no, na geral, depois classificamos em primeiro no octogonal. Quase que a gente fica fora ali, se a gente não ganha em casa, os dois jogos, a gente ia ficar fora. Não, e o detalhe, né, assim, vai pra fase final, o Marília que é surpresa, mas você tinha ali Botafogo, pô, o Palmeiras e Sport, bom. era bom pra cacete. Basílio, Camando Caia, era um timaço. Timaço, timaço, e voando, né, é. voando. O time do esporte era muito bom. O time muito bom, muito forte, pô, jogar na do Retiro é foda, cara. Qual foi o estádio mais difícil que você jogou, Leandrão? Mais difícil? Passei mais, fico jogando contra. Cara, dois estádios. Dois. São Januário contra o Vasco e Pacaembu contra o Corinthians. Era difícil. É. Pacaembu era sinistro. A torcida do Corinthians, Corinthians não para um é. minuto. Ele tobolgando lá atrás do gol. Meu Deus do céu. Mas fazer um gol contra eles no estádio lotado deve é, ser bom demais é também. É. É qualquer estádio, é bom. <laughs> mas, é, mas esses dois estágios assim era sinistro de jogar cheio assim, impressionar. E o zagueiro mais chato que você enfrentou assim? mais chato? cara que te incomodava, que era uma mala. Porra. Porra, eu peguei. Mais chato. Porra. Preto, Odivan, Clebão. Mais chato em relação a serem bons ou eram um chatos? Chato, chato de... de marcar mesmo. Apertar, é, dar porrada, soquinho na. É. O Baiano, tu enfrentou? Juno Baiano joguei com ele, né, No Inter. Cacete. Já e... é... Apanhou muito dele? Muito, no treino? Apanhava direto. E ele pedia desculpa. Desculpa, <laughs> eu não foi sem querer. Ele batia e pedia desculpa. Eu falei, boa, vamos vambora. Aí você bem, você pensava que você ia estar aquecendo pra bater nos, é, nos outros, cara. Ele era foda, batia pra caramba. E não era batidinha leve, não. Era pra levantar. O Júlio Baiano né? é 2,5 de altura. Cara, ele já tava veterano, né? É. Imagina o Baiano com 20 anos da declara voadora. Querendo matar o cara. <laughs> e era muito técnico, né, cara? Mas é, às vezes desligava e... o interruptor e. Uma bola dividida. O Sérgio Manuel. O futebol veio... de hoje ele ia jogar um, ficar suspenso o outro. Jogar não, um, o Varrador iria adorar o Júnior Baiano. Júnior Baiano vai nem no vá vermelho. <laughs> O, o Sérgio Manoel veio aqui e falou que foi o mó marginal que ele. Pô, tá maluco. Esse era muito louco. Tem alguma história boa dele que você lembra ali, cara? Ah, tem. O do Juventude. Pô. Fomos jogar com o Juventude lá em Caxias. Pô, nosso time era Júnior Baiano, Carlos Miguel, é, Cássio, lateral esquerdo. Quem mais tava esse time? Porra, era a nossa zaga, Juno Baiano e André Cruz. Não, um, um, era, um era técnico, né? Um Porra, era. Um deus não. da técnica. Tinha o. Um o Lorde. Paulo, é, o negociador <laughs> e o assassino lá. Porra, aí. Aí o tinha um, o Michel do Juventude, era muito rápido. Aí eu. O Michel saiu chovendo, o Michel arrancou, arrancou, aí o Juno Baiano veio cortando o caminho cara, deu-lhe um carrinho. Aí na cintura, assim, quase matou o cara. Vermelho. Aí... Porra, todo mundo, caralho, que loucura que o Juno Baiano fez, cara. Fomos pro vestiário, Juno Baiano puto, quebrando as coisas no vestiário. Aí entrou Carlos Miguel, André Cruz, os caras... Aí o Carlos Miguel, o que foi, mano? Ele, caralho, os caras me expulsam, cara. Não fiz nada. <laughs> Carlos Miguel olhou pra ele e falou: o quê? Como você não fez nada? Você quase matou o cara. Se eu sou o juiz, eu te dou três cartões vermelhos. Ele, Miguel, eu vou te pegar na porrada, Miguel. Pode que bater em mim. Se eu sou o juiz, eu te dou três vermelhos. te dou um não. Porra, o era muito louco. Muito louco, cara. Muito... E era ele e André é isso aí, André. Era um padre ah, e outro. É isso aí. É o padre e o diabo do lado. O exorcista e o diabo do lado. Meu irmão, não tinha como. O cara é muito louco. Não, ele, no final de carreira ele entra, trabalha com o Carlos Alberto. Ah, chegava, ah, peguei o Carlos Alberto ainda. Psicopata uhum. também. E <laughs> eu cuidando dele, né, cara? Eu já ficava só apaziguando ele. Cara, o Carlos Alberto é louco, né? É. Ele agora entrou numa de falar o que ele pensa, é. né? Ele deu uma entrevista falando do Roger Flores, tu viu o que ele falou? Eu vi, eu vi. Cara, ele já era assim, né? No, falava Você o que ele... foi, cara. Carlos Alberto sempre agora foi. Agora ele assim. ligou, foda-se, né? Agora ah, tá Agora falando... tem, tem, tem o microfone, tem a internet. Tá. Faz pouco e ele pensa e tá aí. <laughs> com, é assim, você, com você, acho que ele dava aquela pipocada, né? Pelo ah, tamanho. Mas a gente é fechado, a gente é fechamento. Aí era e... mais, é mais fácil. É mais fácil. Pô, a história que, que você já falou da, da viagem pro Catar, que ele pra chega... Dubai? Du... Pra Dubai? Dubai. Que ele chegou virado. Que ele chegou virado e dorme torto, cara. Essa história é sensacional, cara. Dormiu, não é. Encostado na poltrona. Conta na, essa história para pra galera que a não conhece. De... A história, é história é muito boa, cara. Ele me liga. Leandro, vamos para Dubai, vamos comprar executiva. Eu falei, porra, eu não vou comprar executiva, cara. Eu vou pegar aquela mais espaçosa na, na Emirates, <laughs> que a gente foi de Emirates. Eu falei, vou pegar aquela mais espaçosa e vou. Aí eu peguei a primeira. Sai da, da executiva, tem a primeira. Uhum. Que é espaçosa, que é mim, Tipo tá bom. emergência, né? Que fica... É, foi, pra mim tá ótimo, eu vou aqui, cara. Tá maluco? E ele foi no executivo. Só que ele comprou no executivo, ele não foi lá, ele foi o que me, me atazanando aqui na, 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 onde eu... eu tava. Aí beleza, conversa, ele chegou virado no aeroporto, falei, Carlinhos, não tá legal não. <laughs> aí entra no avião, começou na executiva bebê. Porra, aí de madrugada, cara, a aeromoça tocando em mim, conversando, falando inglês. Eu falei, o que, que houve? Não sei o quê. Ela falou, não, tem como tu dar uma olhadinha no teu amigo ali? Ele estava encostado à poltrona, ele ficou é, tipo, debruçado Debruçado na poltrona com as pernas travessadas no corredor, atrapalhando todo mundo. Aí era o moço. Aí eu falei, não, faz o seguinte, não mexe com ele. Que ele tá orando. Ele é evangélico. Deixa ele rezar e larga ele aí. E ali ele foi, foi dormindo daquele jeito até Dubai. Não deixava ninguém passar no corredor. Ninguém, tinha que pular ele. Muito louco, cara. Muito. Louco. Dubai ficamos 18 dias. 18 dias cuidando do Carlos Alberto. Pra não ser ele preso, Marques. né? Pra ele não ser preso, é. né? Porque, pra não ser preso. Porque se ele parece bebendo lá. Imagina, é... que loucura. Caso Alberto preso, pô. Por... Porra. Cara... Esse Carlinho é sangue bom, cara. Não, cara tem... muito bem. Não, ele quase caiu na porrada. Ele queria matar o um moleque lá do Boa Vista, né? que é o, o, Ah, ele queria brigar com o com um zagueiro lá. o um zagueiro, né? Que o moleque tretou com ele no é, treino ele foi treino, pra. Ele foi, ele pra foi cima. Foi para cima do moleque, ele foi no. No quiosque ameaçando o moleque de morte. Maluco, cara. Hoje ainda ele continua maluco desse jeito ou deu uma acalmada? Ah. Não, o Carlinhos vai ser louco sempre, cara. Cara, ele, ele deu uma entrevista, viu uma entrevista? Ele falou que ele combinou com Deus, que quer só mais 23 anos de vida. Só mais 23 Só mais 23 <laughs> Carlinho é muito bom, cara. Pô, <laughs> eu gosto dele pra caramba, minha mulher gosta dele. Cara do bem, assim. Mas é um cara que. Hoje, com rede social. Com... Quando você vê ele falando essas merda, cara? É. Você começa você faz assim, cara. Você... Não, ele fala mesmo, cara. As pessoas acham que ele fala isso de sacanagem. É o que ele pensa mesmo. Ele fala o que ele pensa, e não tá nem aí. Ligou o filtro, foda-se. É. E... Tá. Vou falar, ele não pensa nas consequências. <laughs> Cara, imagina e agora ele encontrar com, se encontrar com o Roger Flores. Imagina. Roger Flores, o que, que você ganhou na cara? Ah, ganhou um, um Campeonato Brasileiro pelo Corinthians, que eu fui o principal. Ganhou uma ah. Série C que vale porra nenhuma. E o tio de eleitor. E, né? e o de eleitor, você viu essa, ou, é Thiago? <laughs> cara. louco, cara. Cara, você teve uma treta com o Mano também, aquele lá, o, o do, do. Eu? É, o. Eu... Ah, essa aí foi por causa do. Caraca, do volante que tava no Fluminense. Que o Mano falou mal dele. Aí eu fui defender ele, aí a gente se desentendeu no Instagram. Mas aí eu já conversei com o mano, o mano queria até me levar em São Paulo, participar do programa dele. É pipocou, né? É que <laughs> ele viu o tamanho, né? Comecei a malhar, né? Ah, é. Pra ficar maior, porque o mano é bombadinho, né, ah, esse... Aí esse. Eu falei, eu vou ter que dar uma malhada Tem pra ele. Tem que dar uma malhada pra. Se ele... ele não vai crescer pra cima de mim. Mas chegou a encontrar você, chegou a vê-lo na academia e ele ficou. Não, não. Ele foi embora antes da Fox. <laughs> mas. mas... Eu falei com ele, eu falei, cara, eu defendi a minha classe, entendeu? Eu achei tipo que o cara foi... É... Pô, ter tenho o maior respeito hoje por ele, pelo trabalho dele, pelo programa uhum. Assisto, quando der eu assisto em casa. Mas naquela hora eu fui defender a minha eu me achei eu, porra, eu achei, pô, isso é mó sacanagem estar tá fazendo com foi o Wellington. o Wellington, o, o, Elton. El o Elton, volante, né? Eu falei, pô, eu vou defender o cara, cara. Eu defendi a minha classe. Entendeu? Eu falei, pô... Isso aí, depois ele me explicou que foi totalmente diferente. As pessoas cortaram, é, tiraram os contexto. É. Eu falei, não, e, pô eu te entendo e eu, eu acho que também você me entende. Eu não precisava fazer isso, eu fiz porque pô, eu me senti muito, tipo assim, eu me senti ofendido por ele Claro, assim. então, eu fui defender o Elito e pô e o mano, é bom que você malhou mais, pô, ficou é, mais forte, bom... um pouquinho mais forte, é 30 quilos. <laughs> Bom, depois de malhar que pode parar de jogar, que pode tomar uns negocinhos, né? É, tem que tomar, né? Tem que tomar os produtos. Os produtos. Porra, nem planta cresce. <laughs> Só regando com água, pô. Tem que dar algum... <laughs> Como que você vê o lado da imprensa, Leandrão? Você falou agora essa situação do Mano. A imprensa é muito injusta com jogador de futebol, com técnico. Tem um trabalho que é... Como que eu posso falar, assim? É... Às vezes exagera nas críticas. Isso deixa vocês chateados. Vocês conseguem Entender o trabalho do jornalista nas críticas, ou às vezes vocês ficam um pouco é, com a maneira que elas são colocadas, e isso acaba chateando vocês. Cara, em alguns em alguns momentos é... está se mudando isso, né? Com alguns alguns é... É... pessoas assim do meio da imprensa hoje que que que, que vem entrando na imprensa. Mas em alguns momentos chateia bastante. Qual foi a crítica que você recebeu que mais te chateou? Assim? Ah, tive várias. Por exemplo? Tive várias. Tive várias, várias, várias. Ah, vamos lá, vou dar um exemplo. Tem vários. Ah, esse jogador não serve para jogar na minha equipe. O jogador é isso, é aquilo, é horrível. Ah, parte técnica. Blá, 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 tipo assim, esculacha o atleta, entendeu? E, tipo, esquece o que, que, tudo que esse cara passou para chegar até ali. Eu acho que tem maneiras. É, mais educada de o você. jogador tá mal no é, jogo maneiras mais educadas de você cobrar o atleta porque hoje é isso que a gente tá fazendo aqui é, influencia muita gente né? claro é, se eu vier aqui meter a porrada em vários membros de, de, de imprensa aí o pessoal que trabalha na imprensa amanhã depois os caras vão estar tá lá no Instagram ah, o Leandro falou isso você é isso mesmo babá o cara vai falar alguma coisa do clube. Você não, Porra, você é um cara que não tem caráter, você é isso, você não serve para estar aí onde você tá, entendeu? É, eu hoje até passou na minha cabeça de fazer um programa criticando a imprensa. Será que poderia fazer? Tipo uma mesa redonda de ex-atletas. Porra! Criticando a imprensa. Seria engraçado. A gente vai botar os programas de imprensa. Fazer o react dos programas. O reality, a gente vai comentar o programa deles. Seria engraçado. Tu imagina. Seria engraçado. Tu imagina. Seria, tu seria um bastante programa, engraçado. Falar, Pô, vamos lá, vamos comentar isso aqui. Porra, entendeu? Seria... Todo dia. Tu imagina. Será que os se sentir confortável? Seria, seria bastante engraçado. Eu, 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 eu assistiria, <laughs> fatalmente. Imagina, vamos <laughs> botar na mesa. Carlos Alberto. <laughs> é, A Luiz Chulapa. Fazer uma mesa farta de, é, mas de que louco. É, mais maluco, Outro louco. Gladiador. Gladiador é bom, é um louco. Gladiador. O Sobis que também é louco. Sobis, Só os caras. André, cara. André, André Luiz. Tchê? Você jogou com Tchê? Conheço ele, não mas, joguei, mas conheço. Malu, cara, o cara, é o cara jogou com caco de vidro, cara. É. A carreira toda no pé, cara, essa história é, é muito louco, é. cara. Entendeu? Fazer Ó, uma seria, mesa dessa, criticando bom? os programas esportivos todo dia, porrada neles. Porrada, porrada, porrada aí negro na internet, porrada neles, né? Será que os caras iam, como que eles iam reagir? Não iam gostar. E em algum momento ia Dá uma porrada na gente nesse lado. Aí ficaria legal. Aí, Aí fica... ia ficar bom. Aí marcaria no octógono Seria justo. Aí marcaria no octógono e rolaria é. o UFC ali. Eu vou bolar esse programa. Pô, é uma boa. Eu, eu ajudo na produção. <risos> <risos> Pô, eu, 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 tem, eu... Que, tem que montar um nome pro programa. Né? É. <laughs> boa reagindo reagindo <laughs> ao jornalista seria bom uma... reagir ao jornalismo esportivo é, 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 é meu nome é sim mas daria, daria, daria bom daria bom ver. seria bom eu assistiria eu pagaria pay per view porque mas... não tem nenhum programa pra criticar eles né então é fácil eles criticarem os atletas ô Leandrão é minha carreira é curta como jornalista devo... porra sou... deve ter uns 10 anos de carreira uma coisa que eu aprendi é que você pode criticar qualquer jornal... jogador qualquer um mas você tem que saber criticar. Você é. tem que falar do Leandrão dentro de campo. o Leandrão jogou mal. Leandrão foi mal na partida isso de hoje. Aí. Acabou. Ah, o Leandrão foi uma ah, bosta. Não, Pô, isso não, não existe, pode, existe, cara. Não pode. Isso não pode, isso não pode. Eu tô assistindo um jogo, eu vou dar um exemplo. Eu, eu tô assistindo um jogo, eu tô vendo que esse atleta tá mal. Eu vou falar desse atleta nesse jogo. Ó, situação assim, assim, assim. Não tá rendendo o que foi esperado nesse jogo. Entendeu? Chegou no outro jogo... Se for mal, vai falar naquele jogo. Mas os caras já generalizam. Pô, esse cara não serve pra você botar a camisa do. Vamos lá, não. botar a camisa do Vasco, botar a camisa Esse cara não serve, tem que mandar em... Os caras falam assim. Não, não existe isso. Não existe. Não isso. vai jogar, vai Nossa, ver, faz a contratação errada. Não, isso não existe isso. E acaba com o atleta. Isso acaba com o atleta. Eles não sabem o quanto isso mexe com a cabeça do mexe jogo. Mexe com o jogador, você falou um ponto importantíssimo, Leandrão. É porque vai para pras redes sociais também. É. Aí a galera. Tem um, tem um fato que, é, que, eu, que eu coloco muito como exemplo por exemplo, muitos torcedores eles não têm a noção tática do que está acontecendo no jogo, não têm o um entendimento. E se um comentarista, um jornalista começa a perseguir muito um jogador, o que aquele cara tá falando? O torcedor vai achar que é verdade, cara. Ele vai começar a ter uma visão deturpada de um atleta pelo que está sendo falado na TV. E para tirar essa visão deturpada, vai demorar muito, muito tempo, muito, muito tempo. Vai começar muito, a perseguição em cima muito, de um jogador. Muito, muito, Isso aí é. começa memes começa a fazer figurinha, caramba, isso, cara. Isso para um cara que, que tá todo dia em campo, todo dia trabalhando, isso é horrível, cara. Isso é, é horrível. Alguns reagem de maneira normal. Agora tem outros que reagem mal. Mal, fica mal. Porra, imagina. Porra, Boa tem cura. muito, cara. É, eu vi, não sei qual foi, eu vi o, o, o Pedrinho falando sobre isso esse tempo. Esses caras não sabe o quanto tem de atleta de futebol sofrendo com depressão. Sim. Muitos. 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 E o um atleta de futebol é uma coisa ruim isso. Ele sofre de depressão sozinho. Ele não pede ajuda pra ninguém. Até por medo, né? Até chegar no... no... limite. No limite. Então o cara sofre sozinho. Tem muito, cara. Tem muito. E essas pessoas não pensam nisso. Ah, vou criticar, vou dar porrada e... E falar isso. Criticar, você pode criticar. Claro. Você claro. pode pô, fazer uma análise do jogo e criticar o atleta, não tem problema nenhum, é, é aceitável. Mas só que falam coisas que. Aí vai pra internet, aí é o que eu tô falando, entra um. Vira uma bola de neve, vira uma bola de neve. Eu uma bola de neve, virou uma bola de neve. E ninguém tá nem aí. Ah, não tá. Mas aí isso que você falou é verdade, aí você cria um programa para analisar o que eles estão falando, é. aí eles vão ficar putos. Aí eles vão dar porrada na gente. Vão. É. Mas vão ficar putos, é. porque você está tá, tá analisando o que eles estão falando. É. O que a gente está falando? Estão colocando como meio jornalista, meio jornalístico. Porque uma coisa que eu aprendi até convivendo com muitos atletas, com treinadores, com dirigentes. Cara, muitos não ficam. Alguns, claro que são mais mimados, que ficam bolados com qualquer crítica. Até crítica normal fica bolado. Mas a maioria, quando você está criticando só aquilo que tem que ser criticado, os caras, não, porra, relaxa. Crítica pode criticar mesmo, não tem problema não. A crítica é do jogo. A crítica do jogo. Claro, isso faz Porque, parte, porra, cara. eu vou fazer aqui. De qualquer esporte. Qualquer, não, qualquer coisa na vida, Leandro. É, tem dia assim, o cara que. O, o, o Brunão ali, o, o Thiagão ali eu aqui. Tem dia que eu posso estar tá mal pra fazer um bate-papo aqui. Claro. Tem dia que eu posso estar tá mal pra gravar um vídeo, pra fazer alguma reportagem. Isso é da vida. A gente pode ter um dia mal. Mas só porque eu sou um bosta, que eu sou merda, que eu não sirvo pra porra nenhuma. E vai ter um dia que você vai ser muito bom. Exatamente. Exatamente. E assim vai. A vida e é um ciclo. Vai circo. ter o, o normal que você vai ser. Regular. Exato. Que é o que é a nossa, a nossa vida. O que é a nossa vida. Leandrão, para a gente ir aqui para a reta final, você enfrentou o Diniz Sim. algumas vezes. Você acha que ele é o técnico mais diferente que você já enfrentou no futebol brasileiro em relação à a, a maneira de jogo? É um cara que você vê como pronto para a seleção brasileira? Eu... Cara, eu, é, é, como eu já falei contigo, falei com você aqui em off. Eu, eu procuro estudar todos os treinadores e procuro voltar no tempo com todos os treinadores que eu trabalhei. É, eu tive a felicidade de trabalhar com excelentes treinadores. Trabalhei com o Muricy, trabalhei com Abel, trabalhei com é, Tite, trabalhei com é, Levi Coupe. É, quem mais? Parreira, que você falou. Parreira, trabalhei com o Mano. É, trabalhei com Guto Ferreira, também com Liss, excelentes treinadores. Trabalhei com a, com a, nata, a nata de treinadores que eu, que, eu, que eu pude trabalhar. Então, eu estudo todos esses treinadores, todos os trabalhos que eu fiz com eles, todos os trabalhos que eles fizeram que teve êxito. É, trabalhei fora do país e estudo os treinadores europeus também, os bons treinadores europeus e até o, alguns treinadores que não é muito reconhecido, mas tem bons trabalhos. Mas hoje. É, é, é uma linha de trabalho que, que eu sigo e que eu vejo também, que se importa muito com essa parte psicológica do atleta, a parte mental do atleta. Eu acho que o Diniz hoje seria o treinador ideal para a seleção brasileira e o melhor treinador hoje. Que é O futebol do Fluminense, hoje, para mim, é o melhor futebol hoje o futebol brasileiro. Para se assistir, é, é o que eu falo muito. que Eu, que eu, que eu, é... ah, eu defendo o Diniz há anos. Eu não defendo o Diniz de hoje, do Fluminense. Eu sempre defendi, sempre tomei porrada. O Diniz não é campeão, o Diniz é isso, o Diniz é aquilo. Eu quero, cara, eu não estou analisando se ele é campeão ou se ele não é. Eu estou analisando o trabalho dele nas equipes que eu vi jogar. Se eu sou treinador, eu tenho que analisar, eu tenho que analisar isso. Eu não sou gestor para analisar se ele vai ser campeão ou não. Ah, eu quero o título. Não, eu quero ver os trabalhos dele. Todos os trabalhos que eu vi, a maioria eu vi ele... É, modificando a maneira da gente assistir o futebol com aquela equipe que ele trabalhou. Então eu sempre fui um cara que mu muitos elogios o Diniz pelo trabalho dele, pela maneira dele, é, o dia a dia dele com os atletas. E eu sei disso porque eu converso com alguns atletas que trabalharam com ele. Então é um treinador que eu tenho uma admiração muito grande. Não é de agora. Às vezes as pessoas vão escutar esse bate-papo aqui e vai achar ah, ele está falando isso porque o Diniz. Não. Quem está comigo no dia a dia, quem trabalhou comigo sabe. É, o quanto eu gosto do eu trabalho admiro e gosto do trabalho do Fernando Diniz muita gente fala assim que é, tem digamos que a dúvida em relação ao Diniz que para a seleção a maneira que ele trabalha talvez tenha uma dificuldade por ele não ter o dia a dia com o atleta cada jogador ter o seu chipzinho né de um técnico de repente é mais reativo no seu time Sim. é um é mais propositivo são vários perfis de, de, de técnicos no futebol brasileiro mundial é, sul-americano não sei qual é, perfil vai ser de um elenco montado pelo Diniz para uma possível seleção. Você acha que isso pode ser um dificultador maior para ele? Ele ter que esperar talvez um período de uma Copa América para ele ter ali 10, 15 dias junto com os jogadores para realmente colocar a cara dele de trabalho? E outro ponto, indo de novo para a mídia, para a torcida, você acha que eles terão a paciência que o Diniz precisa para ele conseguir montar a estrutura dele de Eu jogo? acho que sim. Eu acho que sim. É, se a gente for Eu, eu, eu já penso diferente. Porque é, às vezes as pessoas. Ah, será que o Diniz vai ter tempo para trabalhar esse estilo de jogo dele na seleção brasileira? Aí tu pega todos os jogadores. vão pegar da última Copa do Mundo. Uhum. Os jogadores. Qual o jogador que, tra, que. Alguma equipe que esse jogador joga que joga reativo? Poucas. Todos propõem jogo. Todos gostam de jogar com a bola no pé. Todos são jogadores técnicos. O trabalho de início seria bem menor que no Fluminense. E a qualidade dos jogadores? Altíssima, vo... Altíssima. Qualidade técnica, qualidade intelectual, qualidade tática que o cara joga na Europa. Então o cara já tem essa formação, já tem esse um, um Vinícius Júnior, um Paquetá, um Rodrigo. Casimiro e, bom, de primeiro volante. Imagina? O Casimiro. Marquinhos construindo os Marquinhos, lá de trás. Thiago Silva. Laterais. Militão. Tu imagina a facilidade que seria do Diniz implantar isso para esses caras. E implantar em vídeo. Não precisa de dois, três dias de campo e o resto era vídeo. E esses caras vão com tempo. Claro que teria tempo. Ah, eu quero assim, eu quero essas variações aqui que é diferente da tua lá no Liverpool, do Arsenal, do Real Madrid, do Barcelona. Ah, vamos fazer isso. Eu acho que seria bem mais fácil do que um trabalho no São Paulo, no Fluminense. No Vasco, nas equipes que ele passou. O... Aldax. Aldax. Entendeu? Então eu acho que eu, eu gostaria de ver ele na Seleção Brasileira. O Neymar voaria com o Diniz, né? Voaria. Ele ia montar um esquema pro Neymar. Ele já disse que o Neymar, quanto mais próximo da área, seria bem mais perigoso. E eu também penso igual. Ele ia tentar botar o Neymar para Ser é um 9, é altíssimo o... nível. Ou um 9 ou um falso 9. É, um falso 9. O segundo atacante... O gol que o Neymar Mas... fez contra a Croácia na Copa é brincadeira, né, cara? Eu gostaria de ver o o, o Diniz na Seleção Brasileira. É, eu, eu, acho acho que... eu acho que seria interessante. Acho que seria muito interessante. Seria muito interessante. Já demos oportunidade para vários, cara. Eu acho que seria uma oportunidade válida. Até mesmo para colocar o estilo do futebol brasileiro é... de volta na Seleção Brasileira. a Essência do futebol brasileiro. O time ofensivo, o time ofensivo que dribla, que cria, que constrói. a seri... pressão. Eu, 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 eu tenho essa linha de pensamento, até conversando em off. Eu, Guardiola, acho que seria o pai de todos, seria o, o ideal, mas é, improvável. Eu acho o Antielotti uma aposta válida. Se a CBF pensa em ganhar um título, acho que é o cara pra chegar ganhando um título pela história, pela bagagem. Se você não consegue o um Antielotti, não vai pegar plano B, plano C de técnico hum. europeu. Vai no Diniz e vê que Eu dá. seria. São, são duas opções. Guardiola, como estrangeiro. E o Diniz como um brasileiro. Você um brasileiro. senta ali no lugar do Edinaldo, você dá um caminhão de dinheiro no, no Guardiola. É. No filho, vem. Só se o na... estrangeiro, só se fosse o Guardiola. Eu é, deixaria até ele treinando no City. Ó, aqui, pode treinar no City, só vem é. só nas datas FIFA aqui. Agora né? o brasileiro teria que ser... Hoje ser o Diniz. Hoje, no momento o Diniz, né? Se fosse o ano passado, poderia ser o Dorival. Mas eu acho que o Dorival não mudaria tanto o futebol. Acho que o Dorival tem... Não, não mudaria, mas eu estou dizendo... Pelo, no... momento, pelo né? momento. Pelo momento. Pelo momento. Dorival... Então, mas hoje o momento é do Diniz. Diniz, tá? não. Eu acho que o Diniz, pela possibilidade da novidade é. para a seleção brasileira. Eu acho que entra muito nisso. Você a, ter inovação, a, novidade, a inovação. A é. inovação, um estilo novo, uma maneira, diferente, uma de maneira diferente de jogar. Maneira diferente de jogar, maneira de tratar um atleta diferente. Sim, sim Acho que a gente está precisando de um choque na seleção é brasileira. A está precisando de um choque. A gente está precisando isso. de mudar alguma coisa. A gente enxergar diferente. Porque todo mundo quer um futebol diferente, mas ninguém aceita... É, eu vi a entrevista dele agora. O Fábio errou a saída de bola. Porrada no Fábio. Pô, Fábio, porra, não pode errar a imprensa. Cara, se você quer inovação no futebol, isso vai acontecer, Sim, cara. Sim, não, e o goleiro, o goleiro não, o centroavante não perde gol? É. O lateral não erra cruzamento? Aí chega a bola no pé do goleiro, pulo, balão para frente, perde a bola, aí a imprensa tipo pô, esse time só joga no chuta, só joga chutando, bola bola para frente, bola alta. Ninguém ganha primeiro, ninguém ganha. Mas, pô, mas só um pouquinho, qual é o estilo de jogo que vocês querem? Vocês pô, têm que decidir o que vocês querem. Sabe qual é o estilo de jogo que quer? Todo mundo quer? O estilo que ganha. É. Ninguém quer saber como. Eu, eu acho que, eu acho que o, isso é uma coisa legal, cara. É uma coisa que eu penso também. O time não pode ter uma plataforma de jogo. Tem que ter várias. Tem que ter várias. Mas a, a plataforma e o teu sistema de jogo tem que se adequar aos atletas. Sim. Exato, concordo. Não adianta, ah, eu quero jogar com três zagueiros, mas tu tem os três zagueiros pra tu jogar com os três zagueiros. E com três zagueiros técnicos. Que saiba jogar com três zagueiros. Exatamente. Eu quero jogar com Falso 9, mas será que tu um joga Ah, eu quero que... pressionar lá em cima, eu, não quero, eu quero pressionar, eu quero jogar lá em cima ofensivo, é, com a linha de cinco ofensivo, mas os jogadores vão conseguir fazer isso? Exatamente. Tem que saber, você tem que fazer essa análise, você tem que treinar, você tem que observar. Eu não lembro qual técnico que falava isso, que... Eu não quero impor que os meus jogadores joguem é. da maneira que eu quero. Você eu, tem que eu tenho que, mo me, eu uma, tenho é. que me, moldar me moldar aquilo que eu tenho. Dentro das características do atleta. Exato. Sentir, ver, sentir que o jogador está sentindo. felicidade. É, é, não é nem felicidade que se fala. está sentindo a vontade. Cômodo, né? Cômodo e a vontade dentro do teu sistema. Sim, sim. É isso mesmo. É isso mesmo. Aí sim. vai dar certo. É isso mesmo. Aí vai eu... dar certo. É isso mesmo. Concordo com você. Em gênero número e grau. Não, e não. se tu for pegar os times que fazem a diferença hoje no futebol, futebol brasileiro, fazem isso. Ah, o Abel Ferreira é mestre em fazer isso. Mestre em fazer isso. Abel Ferreira, ele chega no Palmeiras, tomou algumas porradas, ele. Opa! É. Vamos baixar as linhas aqui, vamos jogar na transição até pegar o ah, um moral. o Abel Ferreira joga num reativo, o time Palmeiras é reativo. Mas ganha, cara. Ganha, ganha, ganha. Pô, tem dois caras de velocidade absurda. Sabe qual seleção que foi reativa e ganhou a Copa do Mundo? Muita gente não fala. Brasil de 94. Brasil. Porra, Brasil ter 94 era pegar a bola, esticar a bola no Everton é. Romário e ganha o jogo. Ganha. Ganha. São fortes fazendo isso. É uma equipe fortíssima fazendo isso. Sim, sim. A, a, a Holanda quase surpreende a a Espanha em 2010 de maneira reativa. É. Era esticando a bola no Robin para o Robin acelerar o jogo e tentar vencer a Espanha que era no. E outra na... equipe que está tentando fazer isso também, o Vasco. Sim. Jogar né, reativo, que a tá transição vindo, que tá muito tendo rápida de construir. E vamos embora, futebol é isso. Mas a torcida, as torcidas, principalmente a do Botafogo hoje não pode ficar irritada se alguns jogos o Botafogo não conseguir vencer, porque alguns jogos e principalmente a partir de agora as equipes vão analisar isso. Vão. Vão vão dar a bola para o Botafogo. Aí vai ter que ser a solução no técnico, tá é tentar chamar, fortalecer Ó, a bola vamos parada, baixar a linha. Vamos esperar o Botafogo, deixa eles construir. Não, aí o Botafogo vai ter que tentar fortalecer algumas a outras LDU coisas. A LDU fez isso. Né? A LDU fez isso. Mas naquele dia da LDU, o Botafogo estava com muitos jogadores abaixo fisicamente. Teve um jogo, eu acho que foi Palmeiras? Grêmio Palmeiras? Agora? O Grêmio... Não, faz um tempo o Grêmio goleou. Não sei se foi o Palmeiras. Que não conseguia. Eu acho que foi o Palmeiras. E já era com a Bel. o Abel. O, o, o Renato Gaúcho deu essa entrevista. Ele falou: nossa a estratégia. O Grêmio jogava com a bola. Sempre gostou de jogar com a bola. O Renato. nossa estratégia era dar a bola pro Palmeiras. Porque a gente tinha certeza que eles não iam conseguir construir. E a gente ia roubar e matar eles no contrato. O que aconteceu? Acho que o, o Grêmio gol de 3 ou 4 a 0. Então, e, e esse que é o grande ponto. Como que você tenta fazer isso quando você tá com as linhas baixas? É, tenta fortalecer. E, é. Tenta fortalecer a bola parada. É, é tenta ganhar o um jogo. Tenta achar um gol na bola parada que você é. vai obrigar outro time a sair. É. Mas, mas o Botafogo, a gente tá gravando isso na segunda-feira, depois do jogo do Botafogo e Atlético. Mas o Botafogo ontem me surpreendeu, porque conseguiu ser bom propondo e é. bom na transição. Ontem conseguiu fazer um jogo quase que perfeito. Ontem oh, fez um jogo perto da perfeição. Perto né? da perfeição. E pegou um time bom, Pô, muito, muito bom. bom. Muito, muito bom. bom. Muito e, bom. E, muito, e poupou muito, bom. muito jogador. Aí entra dentro daquilo que o auxiliar do, do Castro falou na coletiva, o Vitor Severino: que às vezes é melhor você. Deixa algum jogador. Ele falou que não poupa jogadores. Ele falou que o elenco é um só. Sim. Ele falou: deixa alguns jogadores no banco, porque de repente você coloca outro que seja com mais força é. física e consegue desempenhar pra o que conseguir você quer. desempenhar melhor do que aquele que tá mal. Não mal. Esteja um pouco mais. Desgastado. Fadigado. É, o Eduardo, quanto ele LDU, não joga bem. porque Nitidamente estava é. desgastado. Está desgastado. Escalar futebol brasileiro é maluquice. Loucura. Loucura. Não vai suportar. A gente está falando de futebol brasileiro. Para a gente encerrar aqui, momento de Bet, é hora do palpite do nosso convidado. A gente tá falando de brasileirão. Sim. Quais três equipes você coloca hoje como favoritas ao título do Campeonato Brasileiro? Título. Título. Palmeiras. Uh, Palmeiras hoje. Eu vou te dizer de planejamento. Uhum. Até o final da, do brasileiro. Palmeiras. Flamengo. E Atlético Mineiro. Atlético Mineiro? Você acha que o Flamengo consegue se recuperar consegue. emocionalmente? Consegue. Do que está acontecendo? Consegue. A competição é longa, calendário apertado. Tem, tem plantel para isso. É, o meu medo de algumas equipes que a gente vê se destacando é o plantel. Sim. Botafogo, Fortaleza. É, Fluminense também. Fluminense. Fluminense. O, Fluminense... o jogo que teve que poupar tomou quatro do Fortaleza. É, até tem o Fluminense, eu esqueci. Mas o Fluminense depende de vários fatores. Plantel e é. Diniz. E o, e o Fluminense... É, tem a situação do Diniz, que pode ir para a seleção. E essa situação, essa situação da Libertadores também, o Fluminense... Copa do Brasil... Pode dar... É, a gente viu contra o Fortaleza, né? Se poupou, poupou, poupou e tomou. Poupou, perdeu. Poupou, poupou e tomou. Isso é difícil. É, mesmo o Flamengo jogando mal... Mas tem um plantel forte. A partir do momento que o Flamengo engrenar... E tem meio do ano que pode investir mais financeiramente. É, né? pode contratação. Provavelmente tem poder vai chegar três quatro jogadores aí. Para tentar... Altíssimo nível. Talvez o Flamengo vai faça... É, vai enfraquecer os adversários com contratação e fortalece eles. Exatamente isso. Exatamente isso. Se você quiser dar seu palpitão no Campeonato Brasileiro, na Estrela Bet é o seu lugar, você vai entrar no link que tá aqui, ó, nosso primeiro comentário, vai fazer seu cadastro e vai poder palpitar a partir de um realzinho. Você pode deixar aquele palpite, Leandrão? Estrela Bet mandou esse aqui para você. Eu sei que seu é cara... Que gosta de fazer aquele exercício. Obrigado. Tem uma garrafinha aí que você vai gostar bastante de colocar aquela aguinha. Olha só, é, garrafinha aquela térmica. Aquela aguinha batizada <laughs> que eu levo pra academia. Aquela aguinha cheia de produtos que quando você jogava não podia tomar. Não podia, agora eu posso tomar que eu não vou tomar é, posição. Agora um bonezinho, bonezinho maneira. Estrela que, você, estrela que você já vestiu na sua carreira como jogador. Boa. Boa. Estrela solitária. Estrela solitária. Leandrão, redes sociais pra galera que quiser te procurar. Eu tenho Instagram. É, Leandrão 9 oficial, Leandrão é, é a única... É, lembra da época de jogador, né? É, lembra da época de jogador, <laughs> é a única rede social que eu tenho hoje. Pô, é que é melhor que tem, né? Vamos evitar precisa, ali. É evitar. É, vão... a, a outra a camisa, acho que não vai servir não, a camisa você tá. É, Cam... é, a camisa tá pequena, se você... <laughs> só se você quiser ficar daquele... <laughs> dá para esposa. Dá para <laughs> pra esposa. Leandrão... É, então, só o Instagram que você tá. Só o Instagram. Tá ali pra resenha. É. Tá resenhando é E ligado? agora eu vou botar em na mesa naquele projeto do meu. Pra você precisar de mim aí pra do ajudar meu, na produção. Do meu programa. Critic Crit FC. Crit Crit FC. FC, É isso aí, Critic <laughs> FC. É aí, Crit FC. <laughs> Curtiu, Leandrão. Valeu. Pô, obrigado, um abraço, tá? Obrigado, obrigado mesmo. Espero eu que a galera agradeço. tenha curtido. Deixem um like, inscrevam-se, compartilhem. Mandem essa entrevista aí para seus amigos porque o papo foi bem bacana Falamos de tudo aqui né Acho que Tudo não faltou nada não faltou né faltou nada fala mal dos outros fala da carreira tudo isso que é bom isso que é bom <laughs> gente fiquem com Deus e até a próxima valeu